Vamos deixar pro final da noite. Eu já tô puto agora. Pô, que é isso, mano? Olha o que aconteceu aqui. Tá errado a tela aqui. Não, agora deu certo. Beleza, estamos na tela, estamos na tela. Caraca. A gente tinha feito um jutsu ali de multiplicação na tela, né? A surpresa de hoje é que cada um vai jogar com o personagem do amigo. É. Ninguém usa o seu. Suave, qual que é pra eu usar? Só falar. Zaido. Beleza. Votei. Bom, o Lucas vai usar o Calopsi. Tiro no cu e cura na alma. Não, você tem que curar e xingar. Ô, oh, que saco. Oh, que raiva. Porra. Curar vocês de novo, mano. Gente, bora lá. Uhul! Bora. Vamos lá para episódio 4 de Heranças do Tirano. 4 mesmo? 5? É o 4. E vamos para as apresentações. O que vocês desejam falar hoje? Não sei. Vou começar, sei lá, vou começar pelo Ryu hoje. Ryu, manda essa boa noite. Boa noite, galera. Bom, o nome é Ryu, o nome é William, enfim, aquele. Como vocês já conhecem, gostaria de falar que eu gosto muito de comer macarronada. Deixa eu ver o que eu posso falar. Eu gosto demais de Star Wars, eu acho que ficou evidente. E é isso aí, galera. Eu já falei tanto sobre mim, já que eu já não sei mais o que dizer. Vou falar também, ó, o Elder. O Elder gosta muito de comer pão, café. Um café é uma coisa que ele descobriu ali quando era criança, uma coisa exótica, nunca antes vista, e até hoje em busca do café, viu? Alguma coisa assim que bate no peito dele. Talvez caiu no deserto da perdição ali um pilão, né? Ninguém vai saber, mas ele descobriu o café, e o café é uma coisa que ele procura até hoje. Sem saber o nome, sem saber o que é, só pelo cheiro. Quem sabe um dia ele encontre, né? Aqui em Arton chama Fecá. Perfeito. Então ele vai atrás do PK. Beleza. Ryu, escolhe o próximo aí pra dar boa noite. Oh, inteligente. Vou escolher... deixa eu ver aqui. Na minha tela aqui. Minha mãe mandou escolher. Eu vou escolher Zaitel. Opa. Então tá bom. Eu sou o Lucas. Aparentemente as pessoas querem me chamar de outra coisa, mas por enquanto é só Lucas. E eu jogo com Zaitel. E eu tô aqui pra salvar essas pessoas que só sabem apanhar, né? Apanham muito, gostam muito de apanhar, masoquismo infinito. E eu sou o único que sei curar aqui, porque ninguém mais quis saber fazer isso. Ah, tem o Paladino também, às vezes. Mas, enfim. Esse é meu amigo Paladino. Pode se apresentar agora, Dice. Oi, eu sou o Dice. Também sou o Dimitrios. Eu já pratiquei sambo, eu pratico jiu-jitsu, eu pratico MMA, pratico boxe, já pratiquei karatê e um dia espero praticar WWE. É, quero praticar wrestling também, mas é muito caro aqui na cidade. E é isso aí, eu jogo com o Hiro, ele não pratica nada disso, ele luta com kenjutsu, aleatório, é um autodidata, ensinado por Lin Wu em seus sonhos. E esse é o paladino que também cura. E dá suporte. E dá o maior dano do grupo, mais do que o atirador. E é isso aí. E agora eu escolho pra se apresentar o... Tô brincando, o Ace. Fala isso. Eu sou o mestre e hoje... Brincadeira. Tô deixando a gente sonhar. Eu tô só esperando o vácuo pra eu entrar, que é o vácuo do poder. Na hora que tiver o vácuo do poder, eu assumo como narrador. Game of Thrones. Poder é poder. Manda um aí pra você. Eu sou o Rafael, sou o Ace. Eu gosto de comer pizza, que é o que eu estou fazendo agora, já que alguém falou sobre comer macarrão. Eu não curo, já que alguém falou que cura, eu quero que se foda. Eu não sei nem falar com o meu personagem, que é o Calopsita. Ele por enquanto não dá o maior dano do grupo, por enquanto, tá? Nossa, ofendido estou. Eu já fiz Kung Fu, já fiz capoeira, já fiz jiu-jitsu e parkour, já que estamos falando sobre o que cada um fez. Já fiz capoeira também. E um detalhe sórdido sobre mim, eu sou fã
adicto de qualquer coisa de Witcher. E hoje eu vou botar essa bruxa da água aí pra mamar. Olha. Pra mamar a água dela. Corajoso, hein, bicha. Lembrando que o John que fez ela, então. É, não, tá tranquilo, gente. Primeiro boss da campanha. E, bom... Nossa, então o personagem morreu pro primeiro boss. Muito bem, vai lá, John. Mas hoje... Só uma coisa, John, antes de mais nada. Quantos turnos você quer pra gente matar ela? Quantos turnos eu quero? É. Ah, sei lá, mano. Mata em três. Você quer que a gente... Três? Três. Desafio lançado, galera. Se a gente matar em três, a gente upa o quê? A gente ganha o quê? Nada. Não, você que se propôs aí a matar não sei quantos turnos. É não. Assim que ele faz. Tudo bem. Você é um bucaneiro? Não. Você tem bravata? Não? Bom, é o seguinte. Meio bucaneiro, meio ladino. É a ficha do Eu sou bucaneiro. Eu sou ladino, bucaneiro e ranger. Não, Rafa então, esse é bucaneiro. Bom, enfim. Desculpa. Até perdi aqui que eu ia falar. Bom, eu sou o John. sou o mestre da aventura. E eu que tô escrevendo essa campanha. Que ela vai estar disponível depois no Iniciativa T20, se ela não for barrada. E deixa eu ver. Alguém quer mandar um recap? Alguém se voluntaria ou não? Acho que hoje é o Ryu, hein? Eu mando, cara. Eu posso mandar qualquer dia também. É que eu falo tanto, né, que às vezes eu... Deixa eu calar a boca. Mas enfim, no último episódio do Heranças do Tirano. Bom, deixa eu pensar. Tá. Pularam na água. Não era a idosa que estava sediando o rio. Era um monstro. Alguma coisa. Algo do mal. E quando pulou na água, que nós vimos aquilo, fomos até ali e encontramos uma garota que estava prestes a ser raptada, mas não foi porque chegamos a tempo. E depois do Hiro deixar essa garota em casa, nós ficamos ali estudando maneiras de investigar aquele ocorrido. E depois de várias investigações, chegamos à conclusão de que tinha uma caverna embaixo daquele precipício onde adentramos nela. Claro que depois de alguns sacrifícios que depois ressuscitaram, né? Que foi Calopsita e Hiro, mas o Hiro que foi mais audacioso a pular atrás da criatura que nada, porque o Calopsita voa, nada, só tá faltando soltar fogo da boca agora. Enfim. Em breve. Após a descoberta, né, desse local, nós nos preparamos, fomos a uma taverna bem humilde, né? Onde uma senhora em off dizendo. Bem danadinha, deu em cima do Elder, acariciou de maneiras audaciosas o Elder. Enfim, e depois no outro dia, sem saber o que houve, né, Elder foi com seus amigos. E entramos na caverna, enfrentamos alguns desafios, encontramos caveiras quase imortais, desgranhentas não tomavam dano, as flechas passavam por entre as costelas, eu batia lá e não causava dano nenhum, apanhei, mas estou vivo, meus amigos também. Chegamos no piscinão lá, do piscinão pulou essa bruxa feia do caramba, ela deu um grito lá e estamos aqui. William, só um detalhe, não esqueça que antes de chegar no piscinão, o Calopsita caiu no buraco, cheio de espinhos. É, exatamente, mas Calopsita vive ainda, né? Calopsita. É, claramente. Por maldade do John, né? Por maldade do John. Calopsita vive. Gente, ó, o Rio acabou, tem mais alguma coisa pra falar? Se eu não esqueci nada... É isso. Nossa, é um bom título pro episódio. Calopsita vive. Porra. Calopsita vive. Vou aprender a falar vive, porque quando alguém der um dano, esses caras preocupados, ele... Calopsita vive. Bom, gente, antes da gente começar, então, rápidos recados. Primeiro, claro, para de me mandar promoção, para de me ligar. Porque eu saí quase agora, porque a Clara tava me ligando. Pelo amor de Deus. Segundo. Claro, patrocina a gente pelo menos. Né? É, o mínimo você pode fazer, claro. Gente, ó, se você chegou aqui hoje e não sabe o que tá acontecendo, já estamos no episódio 4, né? Herança do Tirano, estamos jogando RPG de mesa, onde eu sou o mestre, então eu coloco essas situações terríveis para os jogadores, eles precisam resolver e vencê-las. E se você não viu os outros episódios, eles estão todos no nosso YouTube de RPG. É só você digitar exclamação RPG aí, que aí você vai lá e consegue ver todos os episódios. Mas fica aí, mesmo se você não viu os outros. E
que eu ia falar? Tá tudo completo, gente. Agora é todos os nossos jogos está certinho lá no nosso canal, tá tudo completo. E o que tá saindo nos dias certos. Outro recado, nós estamos atualmente com 23 subs. Quando nós batemos 30 subs, nós vamos sortear esse Mutantes e Malfeitores aqui, terceira edição. Que é também da Jumbo Editora. Um RPG de super-heróis. Bom, eu acho que era isso. Então, vamos para o combate. Pra você que gosta das séries da Disney Plus, jogue Mutantes e Malfeitores. Paga nós, Disney, também. É. Disney, por favor. Nossa, a gente se aposenta, né, com o patrocínio dele. Nada, aí eu vou fazer uma campanha de Mutantes e Malfeitores na Marvel, porra. Olha, aí oficial sim. MCU. Bom, gente, rolem iniciativa. Oficial MCU. Opa! Iniciativa, iniciativa. Ah, deixa eu abrir o reloginho aqui. Que eu... Quase rolei a do Elder. Oxi! Ah, é, você tem acesso à ficha dele. É, pera... Ixi, caramba, pera aí, não rolei mais nada não. É, apaga, apaga tudo. Tem que apagar, tem que apagar. Agora sim. Beleza. Rolei. 20! 10, 10, 20, 17. Ô, Rio, quero... pode rolar de novo, porque eu que fiz besteira ali e você rolou antes. Agora ele vai tirar 20, quer ver, ó? Ah, não, 16. Pô, tem que rolar de novo, então. Não, eu já tinha limpado tudo quando você rolou. Vou rolar. Esse é o mestre. Gente, tava esquecendo de algumas coisas, desculpa. A gente tem arte, né? Tem a arte do Elder antes da gente começar. Ah, ixi, tem arte, essa bruxa não vai durar nem 3 rodadas. Vou me esquecer de mim, John. Tá na hora de exibir, hein, John? Tá na tudo tela pra pessoa que está assistindo. Arte de Elder. Vejam que homem. Olha isso, mano. Eita porra, chegou o bicho. É um urso, né? Olha. Muito obrigado. Muito tipo, se ele tivesse na série inicial do jogo The Witcher 3, ele não cabia na banheira. Isso é verdade. Aonde você tá mostrando essa imagem? Eu não tô vendo. Tá na live. Não tô vendo, não. Oxi, como não? Pra mim tá. Você tá na live? Tô. Ué, eu tô vendo aqui também no meu... Eu tô vendo aqui, ó. A imagem do Elder? Ah, agora sim. Agora abriu. Ah, legal. Tá, demorou pra carregar, talvez. Talvez. Tá falando que o Calopsita parece um bicho, mas porra, mano. Ó esse homem. Parece um urso essa porra. É um urso russo. Bom. Kill the beer! Tá, vou rolar pra bruxa agora. Todo mundo já contemplaram o grande Elder. Fica vendo, é agora, gente. Vamos ver quantos de bônus que ela tem. Veja como o John se torna membro da família Adams. Hã? Mãozinha, perde a mão. Ah. Mentira, o John ele é bem controlado. Iniciativa. Meu Deus, coitada. Ué? Nada vi. Coitada. Cara, coitada. Palhaço, mano. Ela tem só mais um. Só mais 10. É muito palhaço, né, mano? Coitada. Peraí, deixa eu ajustar aqui. Pronto. Eu tenho mais 5, ela tem mais 10. Tá, ô galera, é o seguinte, só o Elder percebeu a bruxa, tá? Então os outros 6 estão surpreendidos nessa primeira rodada. Ah, John, não lembro disso não. Eu lembro, exatamente tá. Disso. E... Tá tudo bem, porque ela tá do outro lado, se ela for vir me atacar, ela tem que se deslocar. É bruxa, ataca a distância. E é isso que ela vai fazer. Então o Elder é o único que tá vendo a bruxa, né? Que ele viu ela saindo dali. E você vê, Elder, ela andando meio desengonçada assim na direção do Calopsita. Que nojo, mano. Calopsita! Que nem um cantor de ópera. Vou dar um berro e gritar ele. Nossa, a gente tava com as armas na mão, isso eu lembro. Sim, isso sim, claro. Se vocês pode, não tivessem, eu falava que vocês estavam. Não é possível tá andando aí sem arma na mão. Beleza, e ela vem com as garras pra cima do Calopsita, assim. Ela parece toda desengonçada, com aquela pele toda molhada, aqueles cabelos de alga. E ela vem com duas garras pra cima do Calopsita. Lembrei que você tá desprevenido, tá? Oxi! Eita, prego, o que que é isso? Não, pera aí, eu acho que isso aqui tá errado, gente. Por favor. Ah, não. É, isso aí. Tá, não, pera aí, que tem uma parada. Faz um teste de fortitude. Ai, começou. Condição é naquele outro sistema, John, não é nesse não. Não, não é condição aqui, não. Eu já rolei, tá?
Tá bom, deixa eu ver. Só não saiu ainda. Bom, eu vou cair com certeza, então eu vou dar tudo de mim. Toma esse peixe, caralho! Ah, não vou rolar depois disso, não vou. Não vou, mano. Não, ela tem outro ataque. Ela vai dar dois ataques, ela vai rolar agora. Ela tem dois ataques. Ai, graças a Deus, mano. Graças a Deus. É, tá certo. Rola um, filha da puta. Temos dois tankers nesse grupo, um de resistência e um de defesa, né? Muito bom. Pera aí, então... Tá, você tomou 15 de dano, tá, o Rafa? 15? 15 de dano. Porque ela te acerta com a garra dela, você não estava esperando que ela estivesse ali. Então ela retalha o seu braço e o Calopsita sente queimar o veneno. Mas ele foi envenenado com 20? Foi envenenado com 20. Só reduziu a metade. E ela vai dar mais um golpe nele. Ah, tá. Aí, um. E errou miseravelmente. Previsível. Eu não rolo depois de 20. Eu vou rolar dado antes de rolar. Eu não rolo. Isso eu prometo ao Brasil. Eu não rolo mais. Tá, então você sente aquilo, você meio que olha pra ela assim. É, só o John que é otário, que rola 18, 19 e 20, né? É. Ó, Hiro, você não age agora, você tá surpreso. O Zaita também não. Ah, John! Elder. Ah, mano, já vamos começar pra cima dessa. Cuidado que é buraco aqui, Rio. É, aí são tudo tipo... Mas eu consigo chegar. Deixa eu entender. Na rodada surpresa, ela andou e deu dois golpes? É, a vez dela. Ela andou na vez dela. Fez três ações na vez dela. Que bonito. É, que nem o Calopsita. Vem, ô, Rio, tenta vir pra cá, ó. Você vem aqui. Isso aqui. E aqui. Aqui você já bate nela. Você anda quanto? 6 metros, não é? Sim. Ah, então você chega aqui, porque vai dar pra flanquear. O foda é essa filha da puta ter mais 14. Ter 20, mano. Ah, mano, eu já acho que já comprei. Tem mais 16. Vou ativar o controle de combate da torre inabalável, já vou aumentar a defesa. Isso vai ser uma batalha, então. Tem entrar na postura, você teria que gastar outro movimento, Ryu. Aí você não bate. Mas se quiser. Mas se eu for bater agora, eu não vou fazer muita coisa. Boa. Vou gastar o PM aqui já, deixa eu ver. Uhum. E é isso, eu vou me preparar, vou começar a me preparar. Não vai causar muito dano mesmo, então vou optar por isso. Aí eu vou bater quando tiver com duelo. Boa. O Ace. Ah não, o Ace também não age agora, né? É, o Ace tá surpreso nessa rodada. Caraca, vai tomar... Não, bate no Elder, John, pelo amor de Deus. Será? Não, beleza, então o Elder ele andou e se colocou na postura ali, né? Uhum. Beleza. Tá. Bom, agora começa outra rodada e todo mundo pode agir. Tá. É, ela olha, né, que o Elder começa a cercar ela ali pelo outro lado. Ela solta, então, um grito muito alto. Parece um rosnado das profundezas. Eu quero que... menos o Zaitel, todo mundo faça um teste de vontade. Começou, Brasil, começou. Então ela solta aquele grito assim. Brrr, parece um monstro das profundezas. É, 9. Só o Elder, fodão. Deixa eu ver. 15 passa, não? Vou ver agora. Só pra vocês saberem, o Calopsita já tá bem machucado, tá? É... O Calopsita e o Hiro, vocês se sentem muito amedrontados. Beleza. Eu não sou imune a medo? Eu sou imune a medo, toma! É imune. Então você não. Então só o Calopsita, ele se sente muito amedrontado por esse. Parece um predador. Com certeza, tá, John? Peraí. Tá, vê aí. Você é assim. Obrigado. Se o Lucas falou, eu acredito. Então, Calopsita, você vê isso como se fosse um predador. Muito maior e perigoso que você. Então você tá abalado. Você tá abalado. E o Elder... Abalado causa o quê? Acho que, deixa eu ver aqui. Shake! Menos 2, é exato. Menos 2 no ataque? Tá shake. Achou? Shake. Nossa, beleza, né? E nisso, ela olha, ela solta esse grito e ela pula na piscina. Nessa piscina não, nessa classe. Que ridículo. E some.
Vou... Que ridículo, que ridículo. É... Peraí, só me... Eu vou preparar a ação. Tá. Desculpa, não era pra ter rolado isso aí, não. Desculpa. Na verdade, eu vou gastar... É. Eu vou gastar um... É, vou usar meu movimento pra ativar minha aura. Tá? Uhum. Ela vai dar mais 3 em teste de todos os testes de resistência pra todos. Tá bom. Tá? E preparação. Se ela surgir perto de mim, vai tomar o meu ataque máximo, que é grito de Kiai mais golpe divino. Tá bom. Ó, seguinte. É, com relação a isso que ela assumiu aí. Vocês podem gastar um movimento, se vocês quiserem procurar ela. Ou vocês podem gastar um movimento pra escolher uma dessas piscinas aqui pra se focar. Como assim, se focar? O que acontece? Por exemplo, se você focar numa piscina e ela por acaso surgir naquela piscina, você não precisa procurá-la, você sabe exatamente onde ela tá. Gente, eu vou ficar nessa, porque senão eu perco a postura da turma. Eu tenho certeza que é essa aqui, ó. E é isso, você que se ativou a aura, né? Que você dá mais 3 pra todo mundo. E ficou... E vou preparar minha ação. Se ela tiver no meu alcance, ela vai tomar. Tá bom. Beleza. Maldita. Ah, gente, não esqueçam de tirar das suas fichas, não sei se vocês colocaram, mas o efeito da comida, que valeu só no primeiro combate. O meu ainda tava e eu tô tirando aqui. É, o meu era o PV, mas aí já tinha perdido na batalha mesmo. É, o meu também já era. Então beleza. Zaito, é contigo. Você... Eu não entendi esse negócio de eu focar na água. Se eu focar numa água, ela aparecer de outra, qual é a diferença? Não entendi. É, por exemplo, se você, por exemplo, estiver focando nessa aqui, ó, gastou um movimento e você tá... Não é focando, você pode ser vigiando essa aqui. Se ela sair, você viu ela saindo. Ela não vai estar furtiva pra você. E você não vai precisar procurar ela. Então você sabe que ela tá ali. A balada é teste de perícia. Ah, eu vou preparar uma ação também. Se eu ver ela, eu vou atirar nela e vou ficar olhando pra essa daqui como movimentação, então. Tá bom. Tá, então você... É, você não chegou a ver ela ainda, né? Por causa que você tá ali no corredor. Mas você ouviu o grito, mas... Não, aqui eu vi ela quando ela ficou aqui, não vi? Ah, batendo no calopsita. É, você viu ela parcialmente, Anny. Deu pra ver ela parcialmente. É, você viu uma coisa bem bizarra ali, meio que batendo calopsita. Aqui é... Sim. Certo. E beleza, então você tá focando naquela piscina natural ali com a arma apontada. Tá. Elder, é você. É, eu pode preparar ação, Rio. Eu acho que eu vou, assim, ficar entre nós. O que vocês acham? Eu pensei em ficar nessa poça aqui mesmo. Aí eu mantenho a minha postura da torre inabalável, que eu também não posso. E eu começo... Eu fico guardando uma dessas... Ela não tem muito o que fazer, gente. Ela vai ter que sair uma hora, entendeu? Uhum. Eu pensei em usar aqui... ativar a habilidade de... torre armada. A habilidade de torre armada, já vou ficar com a... Isso, eu vou ativar a habilidade de torre armada. Acho que o torre armada é só quando você toma o golpe. É reativo. É reativo. É quando alguém erra ele, ou... Pensei que eu poderia deixar... É, quando alguém erra. Tá, então nem vou abrir aqui, peraí. Tem uma condição. Bem visto, deixa eu ver aqui. Ah, eu vou preparar, posso deixar um ataque preparado então, focando nessa poça, certo? Sim, sim, sim. Uhum. Boa, boa. Te já rola agora ou deixa pra rolar assim? Quando se ela aparecer aí, você pode rolar. Beleza. Ô, John, ela saiu da iniciativa mesmo? Não, é porque eu escondi ela, ela sumiu dali, mas eu tô vendo. Ah. Tá bom. Tá, Calopsita, é contigo. Tá, eu tenho duas perguntas pra fazer. A primeira é, o meu mau cheiro funciona na água? Eu deixo a água podre? Eu acho que não. Nossa. Peraí. Nossa. É que ele fala, ele solta um gás fétido, né? É um bagulho que, tipo assim, gás, ele mistura, quimicamente falando, ele mistura com água? Vocês que fazem química aí, e aí? Eu não sei. Se eu soltar um gás de botijão dentro de um rio, vai apodrecer uma parte do rio? Então, ele vira bolhas, tenta atingir a superfície e se solta no ar, né?
o gás em si. Você pode gastar uma ação. Ele vai tentar escapar pra superfície. É porque, eu não sei. É que é na hora que você. Na hora que você solta que ela é afetada, né? Mas não quer dizer que bichos aquáticos não sintam odores dentro da água. Então, mesmo na forma de bolha, sentiriam, mas é muita química pra minha cabeça agora. É. Fala aí, Zé. Aí talvez seria uma coisa mais pro. Pro mestre. Pro mestre decidir se afetaria ou não. Deixa eu ver. Olha o cheiro. Você pode gastar todas as criaturas em alcance curto, deve passar. Se tiver no alcance, acho que o jogo decide. Assim, mas o que, que você quer fazer? Você quer soltar isso antes? Ou não? Não, porque eu pularia na água pra tentar segurar ela e soltar um peidão nela. Não, Calopsita, por favor, não. Ela vai te matar primeiro na água. A gente vai ter que pular, pedir pro céu. Porque daí eu faria ela sair da água, né? Não. Essa é a primeira ideia do Calopsita. Meu, se isso realmente afetasse a água e você fizesse nas quatro poças, ela teria que subir, né? Se ficasse assim. Eu ia provavelmente mergulhar onde ela mergulhou e meio que caçar ela ali, meio que segurar ela pra ela, tipo, sentir meu odor. Você... Essa é a primeira pergunta. Eu diria que não, sabe por quê? Porque tem uma magia em Tormenta que ela é uma... Que ela é tipo um gás e fala e tem um aprimoramento dela que ela vira um óleo pra funcionar dentro d'água. Entendi. Entendeu? Lucas, já anota esse talento aí, hein? E você tem quanto de sabedoria? Sabedoria dele? É pra caralho, é 10? Que besta, mano. Tá. Pra a inteligência dele é 8, né? É justo. Tá, a outra pergunta muito importante é... Lembra que na sessão passada, a primeira coisa que eu fiz, eu vi essa estátua e dei um socão nessa estátua. Uhum. Sim. O quão preso no chão essa estátua está? Ela tá... Ela não parece presa no chão, ela tem um pedestal, né, e tal, assim. Mas ela parece ser muito pesada, é tipo um elfo do mar em pé. Aí tem um pedestal pesado de pedra. E aí tem um tridente na mão que não é de pedra, é de metal. Pois. E ela tem uma mão aberta que parecia que tinha alguma coisa na mão dela e não tá mais aí. Olha a minha cara de The Office pra você. Exatamente. Porque a minha ideia, então, se a parada do gás não funcionar, é eu quero derrubar essa estátua pra jogar em um desses buracos. Pra, tampar um dos buracos, ela não ter acesso àquele buraco. É uma boa ideia. Ela parece bem pesada. Ela parece bem pesada, mas... Talvez você... Você acha, mas assim, com a ajuda do Elder aqui do meu lado, talvez... Assim, você... Acha que você não consegue, tipo, erguer ela acima da sua cabeça, mas você acha que você consegue empurrar. Eu vou empurrar e depois eu vou derrubar ela e depois empurrar. Perfeito, é possível. Eu não quero levantar ela. Então, empurrando... É atletismo, é John? Não, é força. Força. Sacanagem. Claramente força, né? Uhum. Então eu vejo ela assim, eu vi que ela entrou e eu vou aproveitar ali, vou meio que já derrubar, empurrar ela, né? Uhum. E eu olho meio que pro Elder, porque eu imagino... Ele... Imagina que talvez ele não tenha força suficiente, ele... Calopsita! E tenta empurrar. Se eu derrubar, vai ser muito legal. Eu também acho. 16, acho que não derruba. Não, você vai empurrando ali. E... Eu não tô empurrando embaixo, tá? Tô empurrando mais em cima mesmo pra, tipo, pra balançar ela, pra ela tombar. Tá. É, ela dá uma balançada, mas não cai, é bem pesado. Boa. Eu chegaria na voadora depois, hein? Fica tranquilo. Ô, Rio, se você quiser, você pode preparar uma ação depois pra ajudar o Calopsita a empurrar, tá? A estátua. Beleza. Fica comigo. Mas adorei, Ace. Muito bom, parabéns. Tá. E agora, é isso, então. Agora é ela. Peraí. Ah, não. Acho que vai dar bom aqui. Peraí. Deve ter ido pro Hiro pra vocês aí, mas tá na vez dela. Tá. E vamos fazer uma gincana pra ver qual pulsa sai? Na 4, ó. Ah, errei. A menos que minha contagem seja certa. Depende do que é 4 pro John. O Zaito tava olhando essa, né? Ele sai aqui, ó. Aqui, ela vai sair aqui. Tá aqui. E... Pinga de novo que eu não tô vendo quando você faz isso. Peraí. É lá fora da área do combate. Não, você sim, é o mestre, eu tô dizendo. Ah, tá. Sim. Tá vendo agora? Agora eu vi. O Zaito tá nessa, o Elder tá nessa e o Hiro tá nessa. Nossa, que merda. Ela sai na última.
Que ela... sistema de contagem que isso aqui é 4? John, explica pra gente. No sistema... em qual escola, em qual caminho suave você aprendeu que dá pra chegar em 4 aqui no fim? Aqui, ó. 1, 2, 3... Nossa! 4. Relógio, vai, tudo bem. Ela saiu aqui. Tá bom. Que maldição. Ela, então ela sai ali, todo mundo faz um teste. O John era pra aqui fora tá aí escondido? Aqui, ó. Não, não era não. Ah, tá. Tá bom. Todo mundo faz um teste de percepção. Ah, vai ter que fazer isso toda vez que ela pula? Dá pra... A gente ouve um splash, um tibum. Não é possível. Não, mas ela sai suave da água. Ela sai... Ah, suave, meu... O Elder... Ah, não é possível, mano. Vai ficar focado tirando nossa ação, porra. Não vai ter combate, vai ser um tédio, mano. A gente tá focado na nossa poça. O Elder olha pra poça dele assim, a qualquer momento. Ela, então ela vem pra cima. Uma ameação preparada em todo o meu alcance ela toma, não tem isso de perceber, não. Mas você não viu ela. É claro que vi. Eu tava olhando pra essa poça exatamente. Você tava olhando e onde ela entrou? Como é que a gente não vê ela, John? Explica pra gente, não tá entendendo. Porque como que é uma mulher cruzando o meio da sala andando, a gente não enxerga ela. É um ambiente escuro. Ela tá sendo furtiva. Na verdade, vocês estão com uma tocha, né? Mas é pouca luz. 6 metros de luz, hein? Eu tava olhando pra essa aqui, ó. Ela entrou aqui. Gente, eu fui fazer um... Acho que eu fui fazer essas bolinhas que vocês fazem na tela e eu desenhei um círculo aqui aleatório. Eu não sei usar esse negócio. É muito rio isso. Aonde você desenhou um círculo que eu não tô vendo? Já tiraram. Não sei quem tirou, não fui eu não. Eu mesmo. Bom, mas John, de toda forma, no momento que ela me bate, eu percebo ela, meu ataque acontece, né? Tá, ela vai te dar um ataque de garra e aí você faz seu ataque. Tá bom. Aí me deita, né? Conhecendo o John. Ela vai passar na minha frente, nossa. Eu não vou ver ela. 14 de dano. A bicha é braba, mano. Você é louco. Nossa. Ela fez isso aqui, eu não vi ela. Ela veio. Ela não passou por quê? Ela passou por aqui assim, deixa ó. Deixa eu ver, foi pra 33. Então, tudo bem, ela passou na minha frente. 3. Beleza, ela não passou. Ela veio por aqui e você tava olhando pra cá. É, ela saiu daqui, ela saiu daqui, ó. E ela parou na minha frente. Ela é rápida, ela é uma ninja. Ô, Dice, faz um teste de fortitude que pode ser que você diminua o dano dela. Ah, boa, boa, boa. Vou fazer. Peraí. Eu tenho mais 3, lembrando, tá? O meu aqui, o Dice tava aqui atrás. Tava deixa aqui, eu colocar meu mais 3 aqui. Fortitude! Ué, não foi? Não foi. Tá, foi o Rovinch tá demorando hoje. Caralho, 24 aí? Porra! Opa. Passei, né? Passou. Você foi 7 de dano, então? Você tomou... Não. É o quê? Foi 11 de dano. Uau! Reduziu pra caralho! É que você reduziu o veneno, só o corte ainda vai. Então ela te acerta ali no flanco e você sente o veneno queimar um pouco, mas você resiste, manda seu ataque. Tá. Gente, eu xingo o John, pessoas, mas é só por esporte. Na verdade, eu respeito todas as decisões dele, tá? Vocês que estão assistindo. Bom, John, é um golpe divino, infelizmente vai me custar 4 PM. Se eu errar, vai ser muito triste. Tá bom. Mas se eu acertar, vai ser bom. Vamos lá? Ignora o dano, tá? Porque o que sair é o máximo. Caralho, quanto de percepção a gente precisa tirar pra perceber essa vagabunda? Nem faço ideia, meu amigo. Não, agora que ela bateu no Hiro, todo mundo sabe onde ela tá. Ah, 21. Quer aproveitar antes dela entrar na água de novo, então. 21 é final? Não acerta, 21. Velho, você golpeia ela, ela tira o corpo, passa muito perto de cortar ela. Mas não acerta. Que ridículo. Essa é boss, vamos ver o que eu faço. E ela vem com outra garra pra cima de você. Gente, não 19 age, e ela bate de graça, velho. Fala que 19 não te acerta, fala que 19 não te acerta. Deixa eu ver. Ela bate com duas garras com ação padrão, é isso nesse sistema? É essa folga? Ela bate com duas garras em ação padrão. Cadê minha cara? Entendi. 19 acerta. Tá, faz o teste de fortitude. Gente, nossa. Eu acho que não vai dar não, hein? Ainda bem que eu não ia ganhar nada. Se a gente não agir e ela bater de graça, não vai dar mesmo. Acho que agora tem que botar um ponto de interrogação em Calopsita vive?
26. Pastor, você tomou 13 então só. Então você, ela te corta de novo com as garras, mas você resiste ao veneno. Tá. E agora é você. Foda, hein? Tá. Eu não vou. Como a gente tem poucos golpes nela, eu vou bater com tudo até ficar esgotado, e é isso. O que eu ia ver aqui? Ah, o dano. Quanto que eu tomei, John? 13. Tô caindo já. Eu vou converter essa bruxa. Vai trazer ela pra sua pirâmide? Pode rolar diplomacia. Calopsita! 25 acerta, né? 25 acerta. Tá, então o dano, na verdade, fiquei sem PMs, tá? Não curo, gente. Mas o dano, na verdade, foi 10, 18, 23, 23, 27 de dano, John. Caralho. Tá pipas. Foi um... Isso. Então, posso descrever? Ó, eu vou tirar os pontos de vida dela e você vê o quanto você vai descrever. Nossa, que já não quero nem olhar, mano. Nossa. Metadinha. Na minha tela não parece metade. Um pouquinho mais da metade, mas 40%, é 40%. Até aquilo, né? O Hiro, né, ele vê que o primeiro golpe erra, mas a energia que tava na espada não se dissipa. Então ele puxa ela, a espada pra trás, ela vai deixando rastros de lâmina, ele foca ela, ele pisa à frente, abrindo umas rachaduras no chão, e grita, Tenkaichi! Que significa o primeiro sob o céu. Achou! Akadan! E ele passa a lâmina, e depois vem um facho de luz vermelha. E aí o sangue jorra, mas ele fica impressionado quando vê que ela ainda está de pé. Tá, sai aquele sangue escuro e nojento. Não tira a mão da espada, tá? Tá bom. E cai ali, ela dá um grito horrendo. E é quando... E, gente, acabou minha aura, tá? Desculpa aí. É, o Zaito. Só serviu pra mim mesmo, minha aura. É, beleza. Eu vou andar até aqui, então. Mirar nela com o meu mosquete. Falar, segura aí. Não sai daqui, não. Me protege. Ah. Tiro nela. Ela tem... Você coloca o mosquete no ombro dele. Pá. É. Vai ensurdecer. Ela tem mesmo defesa 22, é isso? É, 19. Que... Não acerta ela, não. Okay, ela desvia pro lado, assim, vem aquele estrondo. Ela toma um susto. Mas ela não tá usando nenhuma armadura, né? Não, filha da ela mãe. Só é rápida. Ela tem destreza 34. Entendi. Beleza. É, a postura não vai ser a melhor hoje, não. Não, na próxima eu já vou... você sai de graça da postura e dá pra você investir. Só não derruba. É. Mas vai, de dois em dois, né? Grão sim, em grão. Sim. Vamos indo. Quando você investe, você ganha mais dois pra acertar, tá? Outra, se eu tiver lá também, a atenção dela também já fica dividida, não fica só focado, né? Fica eu tô mal. Pois é, daí eu consigo também ajudar. Se bem que eu vou usar a minha aproximação pra tomar a poção. Eu tinha pensado em usar pra ajudar o Ace ali a empurrar a estátua mesmo, né? Mas aí, aí agora que você... Não, mas aí como você tomou muito dano, eu tô pensando em ir pra lá, entendeu? Acho sim, que sim. Toda oportunidade da gente causar dano, a gente tinha que aproveitar. Uhum. Porque ela vai ficar fugindo. É, enquanto ela tá fora da água. É. O foda é que o Calopsita também já tá ferido também, né? Tudo bem. É. Eu vou tomar poção justamente pra ter mais cura pro grupo. E o nosso amigo Zaito tem um pouco ainda, né? Regaça, mano, regaça. É, arrebenta, Ryu. Vai lá. Se você tem a oportunidade de causar dano, cause. Vamos pra cima. Eu pego aí e faço. Pegar o quê? Pega o negócio, fugiu no meu. Você vai investir?
Ah, sou eu agora? Tô esperando. É você. Já você fazer a ação, é sua vez. A gente tá todo investido, já é sua vez. Eu vou investir nessa cachorra aqui, ó. Ah, meu amigo! Perto dele! É o Tersenpai! Gente, se fosse um oponente macho, a gente também ia estar xingando, tá, galera? É, sim. Yukimura! É Yokatesema! Yukimura! É. A cena é basicamente essa mesmo. Ele viu o ataque, mas ele viu também quando tá precisando, então ele deixa a postura de combate, coloca o escudo na frente e sai correndo. E a gente só escuta aquele barulho lá. Bum, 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 bum. Ele chega lá com isso. Pra dar o ataque. Vamos lá. Ah! Eu tentei, mas tô lá. Tô aqui. Boa. Você é meu escudinho. Beleza, então o Elder ele vem correndo pra cima da bruxa em auxílio a Hiro, que está muito ferido. Sempre, né? Tenta cortá-la, mas ela tira o corpo e você só corta alguns pedaços de água, que é o cabelo dela. Calopsita, é você. Eis. Calopsita! Ó, aqui é legal, hein, Ace, ó. É exatamente onde eu vou ficar. Porque eu tenho menos 2. Eu tenho menos 2, mas eu tenho mais 2 pra equilibrar. E eu vou dar aquela super sequenciazinha. Golpe relâmpago com mordida. Muito bom. Então. É, você vai me superar em dano eventualmente. É, primeiro com garra. Ah, que verdade. Por um filho da puta. Não. Você tá falando. Ah, não. Você não tá falando. Não, porque eu perdi 2 e ganhei 2. Se eu não tivesse com menos 2 do abalado, eu acertaria. Até fiquei triste aqui. Pois é. Mas tudo bem. Daí. Segundo ataque, errei também. E como sempre, a mordida. Errei também. Nossa. Caraca, Rovit, mano. Eu não sou de ficar bravo, não, mas eu. Maldição. Bom, o Calopsita ele avança. É. Até ela, dá essa sequência de golpes nela e parece duas feras, duas criaturas muito primitivas se degladiando ali. Então ela rebate as garras dele com as delas e segura a boca dele assim e solta uns grunhidos muito estranhos. E agora é ela. Calopsita! Calopsita! A gente também pode atrair a luta pro túnel, né? Não eu tava sei. Pensando nisso, a gente recuar, mas eu não. Assim, eu e o Rafael, né? Calopsita não. Vai lá, John. Eu vou rolar um dado aqui. Vocês querem escolher o número de vocês? Ela vai bater. Vai aleatório agora. 3. Tá, então o Rafael 2 e o. Não, 3 e 4. Não entendi. Quem que é o quê? Eu vou rolar um dado aqui pra ver em quem ela vai bater. O Rafa escolheu 3 e 4. Vou rolar um D6. Tá, eu sou. Rola um D3, velho. Pode ser um D3 também. Tá, então eu sou o 3. Não, eu já falei que eu sou 3. Ah, eu sou o 2. Tá bom. Provavelmente é em mim, porque o John sempre acerta. Ah, não, foi no Elder. Eu sabia que ele ia tirar um, cara. Que bom, eu tô no Elder. Obrigado, Deus. Tá, a primeira agarrada vai no Elder, então ela se vê cercada ali. Ela olha pra todos os lados com aqueles olhos esbugalhados dela. E ela mete uma garra no Elder. Cara, eu não acertei nenhum ataque, mano. Errou, sua fraca! Velho, raspa na sua armadura assim, ó. Não te acerta. Vou rolar mais outro dado aqui pra ver qual que vai ser a segunda garra dela. Ó, você já tentou rearmada, hein, Ryu? Ah, caí. Eu pensei que ele ia atacar o mesmo. É, caí, gente. Valeu. Nossa. Ah não, mas se esse é o dano, eu não caí não. Faz um teste de fortitude também, que você pode diminuir. Faz o fortitude. Vai reduzir pelo menos 4 aí. Crítico dela. Caraca. Eu não fiquei com dó não, carai. Ah, não vou rolar depois do 20 não, teu cu, John. Ué, então, mas... Não. Então toma aí. Eu vou rolar 20 de 20. Aqui, eu ó. Vou rolar 20 de 20. Aqui, ó. Rolei pilotagem. Oi? Falei pilotagem. Já era. Vamos quebrar o meu vídeo. Até travou aqui, peraí. Deixa eu atualizar.
que é família. Primeiro a gente eu pilotei aqui, ó. Cheguei de carro do lado assim, olhei pro Jimmy. Obrigado, Ace. Obrigado. Você é um amigo. Foi sem querer, né, Ace? Foi sem querer. Escapou meu dedo aqui, ó. Quanto que eu tirei? 3, velho. 3. 19, John. Deixa eu ver. Não pode ser 20, mano. 19 passa, mas eu tenho uma má notícia pra você. Vai pra 11. Foi o que ela mais tirou, foi no veneno. Ah, como você é zoado, John. Ué? Você é muito zoado. Tá, ela te acertou perto do pescoço. É, mais uma eu caio. Você começa a sangrar ali e com o movimento dela ela entra na água. Óbvio. Dá uma ajuda aí. O Hiro não tá... Com uma ação eu tiro minha última essência de mana. Com minha ação de movimento. E com ação eu não vou recuar não, porque o Hiro não recua mesmo quase morrendo. E vou rolar um D4 pra ver quantos PMs eu ganhei. 4! E acabou minha ação. Quantidade de PMs você já pode se curar na próxima? Posso, e tem meu amigo ali do lado, né, Lucão? Sim, eu vou te curar, fica tranquilo. É, ele mesmo. Aí agora eu te amo, me beija. Então, eu afasto aqui e vou curar ele. Você não vale nada. É um paladino. Eu sou muito canhão de vidro, eu não sabia que paladino era canhão de vidro, assim. Ou eu sou, né? Não fiz com escudo, não fiz com armadura pesada, a culpa é minha. Mas ela bateu bem também, né, mano? É, eu sou de dano, mano. Eu não vou trocar isso por nada. Vou fazer assim, peraí. Striker, né? É. Depois eu vou ser do tipo que bate e corre também, então tá de boa. Bem, enquanto... Ataque em movimento? Vou jogar aqui a cura. Cura de 3. Então você curou 16. Tudo isso aqui somado, tá vendo? Deu bem, né? 16. Onde tá o 16? 16. É, 6 com 2 com 8. Eu fiz ele jogar 3. Ah, três, tá. Tem um 6 ali em cima. Entendi. Nossa, que interessante. 16, né? É, tá quando eu descobri que você fechar com duas chaves antes e depois ele rola, aí agora tudo eu já mando rolar na magia direto. Mas legal. Tá bom. E agora eu também vou me concentrar no suporte. E é isso aí. Sim. Elderzão. Beleza, é o Elder, depois do Hiro ser curado. Vou preparar, cara. Vocês acham que compensa fazer agora o esquema da estátua? Tentar? Agora? Não. Ah. Então vou preparar minha ação. Vou esperar um Behemoth Sword na cara dela, focado até no... Porque você usou o Torre Armada. Se você conseguir bater, você vai o ter que mais... O que valeria a pena é você arrancar o tridente dali e usar o tridente pra bater nela. Nossa. Isso aí. Não é não, John. É que eu não sei usar aquele treco. É uma arma mágica, mano. É uma arma mágica, velho. É uma arma mágica. Vai por mim. Eu não sei. Ele vai pegar e vai tentar usar que nem um escudo. Enfim, eu vou ficar aguardando o ataque dela aqui. Tem que falar com a poça? Não, se você for só preparar um ataque, por exemplo, se ela entrar na minha área aqui, eu vou preparar... Não, se você for ficar parado, você pode mirar uma poça e preparar um ataque. Boa. Não, prepara o ataque pra se ela entrar na área, em vez de olhar uma poça. É porque aí eu posso... Mas ele pode fazer os dois, ele pode fazer os dois. Porque... Ah, e tá. Se o Rio acertar a poça, ele não precisa testar a percepção. É. Eu entendi agora, é bom. Ah, gente, e aí, qual poça? Eu não sei fazer aquelas bolinhas que vocês fazem na tela, mas eu tô pensando... Cada um fala uma pro Rio, vamos apostar entre nós? É só você clicar e segurar com o mouse. Ah, mano, Eu vou apostar nessa aqui, ó. É? E aí, o que vocês acham? Eu cada um aposta em uma, vamos ver quem de nós ganha. Aqui, ó. Beleza, Rio. Em qual que você vai, Rio? Ele vai na... Quem você confia? Sabia? Tá bom, então. Ele vai no número 4. Eu quero participar também dessa, senão... Entendi, ficar... tá bom. Qual que foi que o Rio foi? Na primeira aqui, ó. É. Ah, tá. Na 2. É. Se rolar 2, ele acertou. E aí, pessoal de casa, quem ganhará? Então, quero ver agora, cada um tá em uma. Tá, Calopsita, é contigo.
Calopsita! Calopsita! Eu pego um bálsamo respirador e passo no Hiro, tipo, Calopsita! Ação completa, mano. É ação completa pra passar. Completa? Uhum. É. Ah, vai tomar no cu. Eu peguei esse bagulho e quebrei na cabeça dele. Ah, eu tava dando e cai. Você pode. É. Você pode sacar. É, ficar isso, pé na mão. Uma... Ah, não, você andou, né? Ah, sem você. Não, dá pra ele sacar só, né? É. Mas se não tá na mão dele, ele não consegue sacar e passar, porque é completo. Sim, sim. Porra, daí eu não consigo nem andar também, né? Mas pode sacar e andar. Mas eu posso sacar e passar em mim, então? Não. Não, porque é completo, é porque você já vai ter usado o movimento pra pegar o bálsamo. E se eu me jogar no chão e rolar no bálsamo? Não. Porque daí quebra, porque eu sou bicho, pode? Não. É, e tomar essência de mana? Essência de mana, sim. Dá. Pega e bebe. Duas ações. Então é isso, né? É o que vai dar pra fazer. Não consegue! Nossa, é tomar no cu. Ainda bem que o Calopsita é um lutador bárbaro, né? Porque se ele fosse um bucaneiro, ele tava puto da vida agora aqui. Filha da puta, não acertei! Inclusive, daria uma boa multiclasse, viu? Embora você não tenha gostado de bárbaro, dá uma boa multiclasse. Não, eu falei bardo. Não, sim, mas é o certo era ter falado bucaneiro. Boa. Ó, vou rolar. Agora é mas... a bruxa, né? É, vou rolar pra ela, que eu aposto que ela vai ser. Vamos ver. Adoro apostas. Um não vai ser mais. Yeah! Eu acertei, ela vai acertar em mim! Certeza. Foi o Lucas que ganhou. Foi eu que escolhi. Você apostou nessa aqui? Sim. Beleza, ela sai aqui de novo. Nossa, ela é burra, mano. Ela vai pra cima do Calopsita, que é o que tá mais perto dela. Claramente, pode vir. Caiu. Ela vem pra cima de você. Você bem que tem uma defesa. É, ela tem uma defesa considerável. E vem com aquelas garras malditas dela. Considerável, ela tá rolando 30 no rolê? Errou! Trouxa. Mas... Errou! Ela errou, mais nada. Mas errou. Eu não pedi o teste. Ela errou. Ó, eu cometi um erro, mas agora deixa. Ela errou o Calopsita, que eu esqueci de pedir o teste de percepção e talvez você estivesse desprevenida. Mas mesmo assim, ela não acertaria. Não? Ah, então beleza. Então beleza. Eu vou rolar então. Faça uma percepção aí, por favor. Você tem 22, não é isso? Tenho 22. 22 de defesa? Desprevenida é menos 5, tá? Ah, é menos 5? É. Então teria acertado. Não, mas não, ela desprevenida... Ela tá jogando furtividade, é o mesmo 25, ela usa toda a rodada? Você jogou uma vez, aquilo, e agora você usa pra sempre? Na verdade, aquilo lá que eu mandei não era pra ter rolado, ela tem um valor fixo da CD, e não é 25, é menos. Entendi. Eu tirei 19, John, eu percebi ela? Não. É 20 pra mais, gente. Era um ninja. Se foi isso, eu falei. Se quiser dar o dano aí, pode rolar. É 20. Faz um teste de fortitude. Não, eu caí. Ele cai, né? É, mas... Eu caí. Faz aí, porque você precisa tomar dano. Qual que é o dano do veneno? 11. 11? É. Tá. Senão, mas mesmo então que beleza. Você caia, faça, porque pra você tomar menos dano, que você fica negativo. É verdade, verdade. 16? Não, você tomou 20 mesmo. Então, sério? É isso, gente. Caraca. Então, a CD é quebrada? Oi? Eu pensei que a CD era tipo 15, 20. Tem CD quebrada? É, monstro, ele tem CD quebrada porque considera o valor de atributo, é metade do nível, 10 e um valor de atributo relacionado à habilidade Nossa, dele. Se eu tivesse com a aura ativa, podia ter ajudado o Ace, que raiva. Beleza, vocês veem ela retalhando o Calopsita tá virando assim, ela retalha ele e derruba o Calopsita. E é o Hiro. Bom, estou vendo ela, né? Tá todo mundo vendo ela agora. Ah, mano... É investir... Tem que dar dano nela toda vez que a ver, mano. Vou investir recua, nela. Recua. Mas aí você tá... Não posso. Também. Eu não te abandonaria, mano. É. Você aqui. Tá lá, já era. Agora a gente vai ficar lá. Ou vai ficar todo mundo morto ali junto. É. Eu podia te curar, mas não, né? Não. Tá. Então, com uma mão só, vou gastar um PM pra... Ah, não, é dois.
Ah, mas vale a pena, mano. A gente tá apanhando muito dela. Deixa eu colocar mais dois da investida aqui. Mano, que bônus ridículo que eu tenho. E vai ser com uma mão só. O que acertar, acertou. Vamos lá! Nossa, acertou. Certamente. Nossa, mas 10 de dano é uma miséria feia. Eu devia ter usado com um grito de queda. Não, foi mais metadinha disso daí. Ó, eu vou descer ela aqui pra vocês verem direito a vida dela. Deixa eu ver. Foi mais metadinha. Já desceu? Já desceu. Tá menos da metade, ó. É, porque aí é que simboliza o quanto vocês estão vendo ela ferida. Aí vocês têm noção de quanto que ela tá perto de cair. Então, vocês me ensinam por isso no Império de Jade? Ensino sim. Valeu. E é isso, eu avancei, gastei 2 PMs, né? E ele dá o golpe dele, tipo, rasgando ela, fazendo um X. Ela já tava com um corte, ele faz um X nela. E ele grita, Calopsita! Esse grito, Zaito. Ah, ó, aquele... Beleza. Ah, eu aproximo aqui e faço uma cura de 2 de mana. Vou pegar nível de clérigo no próximo, porque vocês não sabem fazer nada além de cair. Não é essa a questão. Ah, é ridículo os danos. Eu já tinha tomado um dano da queda. Aí não conta o terceiro, tá? Então é 13. Tomei 16. Ó. 13? É. Ah, que pena. Mas bom. E esse 6 que tem aqui? Tô com 9. É, então é isso. Quando eu gasto 1 é o primeiro, quando eu gasto 2 é o primeiro e o segundo, quando eu gasto 3 é o primeiro, o segundo e o terceiro. Ah, entendi. É, foi assim que eu fiz. Beleza. Boa. Pelo menos o que você vai poder bater já, é só levantar e bater. Boa. Elder. Putz, vamos ver. Eu não usei a aura. Ah, mas é movimento. Bom, eu já tinha deixado o ataque preparado, então é só girar e... Não, você é anda e bate. Não, mas é só girar o dadinho aqui. Não, na verdade você vai andar, né? Porque chegou a sua vez de novo e você não aconteceu o que você deixou preparado, o gatilho. Então você age normal agora. Anda e dá o seu ataque nela. Que dá pra aceitar, vou usar o Super Remote Sword também. Vou descrever ainda não. Muito pouco. Vou ver. Beleza. Ó, mas você tem 5. Acerta, cinco. Com certeza. Boa, Ryu! No meio da galera surge o Elder assim. Ô Ryu, tá faltando 5 aí, não tá? Porque ela errou um golpe em você da última vez. Ela tinha errado, mas eu pensei que era no turno seguinte, como tinha passado e não tinha errado. No turno anterior ela me bateu em você em primeiro, errou. Aí me bateu, acertou, não foi isso? Ah não, pulou uma rodada, né? Esquece. Não sei nem o que vocês estão falando. Ela tá sendo muito rápida, tá me hesitando. É uma desgraçada. Mas tá aí, 5. Beleza, o Eder, então, ele se junta ali com o resto do grupo. Ele consegue fazer um corte nela. É um corte superficial. É mais superficial que o do Hiro. Do Hiro ainda causou mais. Foi mais profundo. E ela tá razoavelmente mal agora. Tá pingando sangue negro de vários cortes. Vamos conseguir, galera! Vai, Calopsita. Olha quem que vai finalizar a luta. O Calopsita levanta assim. Mais 3. Calopsita começa a gritar, todo mundo começa a gritar junto. Vou fazer meus 3 ataques aqui. Aí esse. Então, primeira garra, 29. Acertou. Segunda garra, errei. E mordida. Acertou também. Quanto de dano foi? Foi 16? 16. Peraí. Tá, como que é essa sequência? Ver, tá? Tá bom. Vamos vencer, galera. Rafa? Oi? Como que foi a sequência de golpes? Eu levantei putaço, falei, não! E comecei a tipo, bater desenfreadamente, morder. Não tem uma lógica, é só um amontoado de braço e mordida surgindo ali. Beleza. Louco. Mano, vocês veem ela toda estraçalhada já. Muitos cortes, perfurações, escorrendo aquele sangue negro.
Não ela... desistam! Ela olha pra vocês assim. Ó, eu vou usar os mesmos números daquela hora, tá? Tá bom. Nossa, eu joguei um D6. Um D3. Errou. Ela lutou, ela bateu no ar. É. Aí, caí. É, você o 2, né? É. Sempre que você rola aleatório, você me pega. Vinte, acerta? E me deitou. Faz sua fortitude. Vinte, acerta? Deitou nada, tô doido. Faz sua fortitude. Vou rolar. Eu esqueço que o Elder foi... O Elder não, o Zaito foi lindo. Beleza, você tomou 12 de dano. Essa redução tá humilhante, hein, John? Então ela acerta o Hiro com a garra, ali perto da coxa. Oh. Né? Oi. Não, só queria comentar que eu não falei em nenhuma fortitude até agora. É. Da hora. E aí ela tem mais um ataque de garra. Nós não vamos cair! Ele grita quando ele aguenta o veneno. É o Calopsita. Soijô? Não, ela vai bater em você. Ah, tá. Mas ela não vai acertar, não. Errou. Chupa! Boa! E ela tenta pegar o Calopsita ali com a garra, o Calopsita abaixa. Só que Calopsita, ela retalha alguma das suas penas. E ela anda pra água de novo. Até esse John é muito suado, mano. Esse grito do Calopsita assusta o Elder também, que grita, sabe quando alguém grita e o grita? Hiro, sou eu, né? É você. Tá. Não vou preparar ataque, porque mesmo se eu cair na próxima, o que eu fizer vai ter valido. Eu vou gastar um PM com um movimento. Eu me curo, com outro movimento, eu conjuro minha aura. Tá bom. Pra todo mundo ter mais 3. E é isso, vai ser uma ação de suporte. Eu vou curar 2d6 mais 1 em mim, porque aí eu acho que eu aguento ataques dela. 2d6 mais 1. Sempre, né? Mas tudo bem. A minha vida tá errada. Quanto que eu tomei da última vez? 12. Não, eu vou cair provavelmente. Ô, ex, quanto que você tá de vida? Você que tá fazendo essa pergunta mesmo? Tô mesmo. 9. 9. Então, John, não é em mim que eu vou me curar, é no Calopsita. Tá bom. O Hiro vai confiar no companheiro. É com você, Calopsita! E eu crio minha... É assim, ele primeiro corta o Calopsita e uma parte das feridas dele desaparece. E depois ele ergue a espada e há uma aura com um kanji gigante embaixo dos pés, que está escrito, que simboliza honra, brilha, aumentando a capacidade de todos. E é essa a minha ação. Muito bom. Aí você cura 7, é isso? Curei 7 em você, mano. Agora eu tô com 16. Você vai estar melhor do que eu. Tá. Na minha ação, eu saco o bálsamo restaurador e aplico no Calopsita. E ação completa. Não, ação completa. Eu posso, porque eu tenho saque rápido. Ok. Mestre! Olha essa virada! Olha essa virada, mestre! Então, quem vai finalizar, 6, aí, o Elder ou o Calopsita? Mais 6? Mais 6. 22. Eu apostaria no Calopsita, mas eu vou ficar ali, encher o saco dela também. É, viu? Prepara o golpe, Rio. É só vez mesmo. É isso mesmo. Já volta de novo o foco, né? Já começou a batalha ao passar do tempo, né? Essa batalha tá rolando, o Elder já começa a pegar um ritmo daquilo. Então, basicamente é isso. Ela entra na água, o Elder volta, entra na postura de combate de novo e prepara o ataque. De novo. Boa, Rio. Beleza, Calopsita. Sua vez. Calopsita vai...
Imagina uma arte dessa cena, todo mundo de costas um pro outro em postura de batalha esperando ela aparecer. Muito louco. E o Zaito passando o óleo no... Pegando, exato, esfregando no escuro. Fazendo, né, massagem. É, ela dá cara, tudo, né? Corpo lindo pro calopsita. É a Renata. Bom, o calopsita ele vai preparar também. Se ela entrar na área do calopsita, o calopsita vai bater. E o mais legal é que você pode dar golpe relâmpago com golpe preparado. Beleza. Louco. É isso. Ele meio que fica numa posição meio... olhando assim pros lados. Você vai mirar alguma das piscinas? Pode fazer isso também, né? É. Pode. É, porque ela vai sair aqui agora. Então eu vou mirar essa. Beleza. Mas eu tô prestando atenção nas duas ali. Tá, vamos lá então. Rolar aqui. Olha o 3. Nessa mesmo. Isso! Yes! Yes! Não rouba não, hein, John? É aqui, ó. É não, aqui, John. Tô colocando ela aqui. Ela começa a sair ali, aquela oficina, e você vê ela. Pode meter. Vai! Ace! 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 Imagina a cena dela saindo toda. Não! Sim! Eu acertei só um. Peraí, mas... deixa eu ver um negócio aqui. Ai, carai. Ace! Tô esperando acabar o... É um frenesi. É que você tá abalado, né? Não faz diferença. Fuck. Eu esqueci de colocar o abalado. É... Não errou. Você não tava com o abalado aí? Não. É, eu não marquei o abalado porque na outra rodada eu ataquei e ela tava... Flanqueada. Tava flanqueada. Tá, ah, que pena. Pera aí, então. Errei tudo. Nem tem como marcar abalado nessa porra dessa ficha. Você pode colocar menos 2 ali, sei lá, no ataque. É, eu ia... Menos 2 no abalado? É. Estou te dando mais 2 por terreno elevado, né? Porque ela tava saindo. Mas... com abalado... Calma, você deu mais 2 pra ele? Se você me deu mais 2 e eu perdi 2, é esse ataque 23. 23 acerta? 23 acerta. Então acertei. Então foi. Beleza. Então você consegue. Ela sai ali, ela desvia da sua primeira garra, você consegue acertar outra nela. Ela quase cai. Ela segura. Ah! Na hora que ela sobe, ela consegue desviar da sua mordida. Nossa, por um. Ela tá com um ponto de vida. Mas ela não vai deitar o calopsita porque a gente buffou muito ele. É. Beleza. Só que ela der 2 golpes, ele cai. Bom, quem tá. Eu acho que não, hein? Ela tá na frente dela. É nele que ela vai bater. Vamos ver. 2 garras. Ah, que emocionante! Errou. 21 erra, beleza. E aí, o menos 2 não pega a defesa dele não, né? Não sei. Não. Não? Não. Não? Não. É não. Teste. É só perícia. Só perícia. Boa, boa, boa. Errou! Então ela muito abalada ali, né? Ela sobe muito abalada, muito ferida. Ela tenta acertar o calopsita 2 vezes com as garras dela, mas o calopsita recua o corpo ali, se defende. E é o Hiro. Ai, Hiro. Alguém falou que investir em defesa nesse sistema não era bom? Olha aí, ó. Olha aí, ó. Quem falou isso? É, ó. O Rick, vai. Te amo. Beijo pra você. Obviamente. Aí, eu chego? Ah, obviamente que eu chego, mano. Chega, você tá bem perto. Chego. Não posso usar nenhum golpe especial meu, mas... Mas flanqueia e é isso. Mais 2. E eu tô com o meu maior bônus possível. Já tá com mais 2 do flanque aí que você vai rolar? Vou por agora. Tá. Ó, momento da verdade agora, hein? É, agora vai, o Hiro, né, ele se movimenta para trás. Muito bem, calopsita! Pá! Ah! Ike! Crítico! Toma esse crítico! Como é que você vai? Caralho, e ainda o dado saiu o máximo também. Muito bem, calopsita. Ele para atrás, a espada vem por baixo. Ah! Não, por cima, melhor. Ah! E ele entra no crânio dela e vai descendo. E bate no chão. Por Linho!
Isso não foi honrado. Velho, é, não muito, mas tudo bem. Ele partiu a criatura em dois na frente de vocês. Um lado, ele cai ali no chão, o outro cai e escorrega pra dentro d'água. E cai todas aquelas entranhas, aquele sangue escuro, nojento, e sobe um cheiro de peixe podre imediatamente. Nossa. E vocês derrubaram a bruxa do mar. Yes. Muito bom. Três mano. Rodadas, hein? Como prometido. Nossa, quanto de vida ele tinha, mano? Eu causei 51 de dano nela, John. Quanto de vida tinha esse bicho? Ela tinha... Não, 51 não, porque... Porque ela tava com um só, você não causou 51 de dano. Ah, não, mas tem causou? Negativo. Não, mas o negativo é foda. O oponente, se já zerou, a gente mata. É, eu sou... Vocês querem saber os pontos de vida dela? Ah, não, precisa não. 63. Pode falar. Tudo bem. Ela tinha 66 pontos de vida. Nossa. Ela tinha bastante, tinha bastante. Ela era rápida também. O que importa é que o Tzayo nem, assim, não sentiu nem o cheiro dela. É verdade, intocado, hein? Intocado. A gente cai, bem, mas, né? Mas a gente cai e você assim, nem chega em você. Porque eu esquivei, né? Porque eu fui lá atrás. É, mas sim, obrigado. É o nosso trabalho, atenção. Ficar mas, na sua mas frente. Mas a gente ficou na sua frente, fechou sim, ali, sim. Ela não conseguiu passar por você. E o seu trabalho é manter a gente de pé. Não era esse meu trabalho. Esse não é meu trabalho. Agora meu trabalho é atirar nas pessoas. Finalmente eu não caí. Obrigado, Linwu. Ó, se o Tzayo morrer e o Kaluxita morrer, eu faço um bardo. Bom. Preciso morrer pra você fazer um bardo? Obrigado. O Zayo morrer e o Kaluxita morrer. Tem que morrer metade da party e aí vem o bardo. Porque eu vou fazer, meu Goblin Bardo. Exato, vai ser seu Goblin Bardo zoeiro. Não tem melodia curativa nem nada. A gente vem na piscina. Vem aí em qual piscina que eu vou sair, aposta aí. Você vai sair na 2. Tá bom, vamos ver. Nossa, não. Pessoas estão mergulhando ainda. Se sair na 2, não tem outra. Eu ia ser o invicto das piscinas, se você tivesse saído na 2. Que eu acertei todas aquelas aí. Piscina. Todas as piscinas que eu chutava, o Elder ficava olhando pra ela lá 3 horas, a qualquer momento. Nossa, bom, vamos gente, investigar. Parabéns, time. Parabéns. Galera, acabou, vocês mataram a bruxa, né? Partiram ela em 2. E agora tá... Vocês se olham naquela câmera novamente. E aí, o que vocês fazem? Câmera? A câmera, a música tá interrompida mesmo? Interrompida? É, não tô ouvindo. Não, eu coloquei o outro. Eu ouvi um tempo e parou. A música? Eu tô ouvindo, tá de boa aqui. Eu não ouvi nenhuma música. Pode ser meu ouvinte, mas eu ouvi ela por um momento e depois parou. Nossa, eu até pelo troquei. Pelo ouvinte? É. Vocês estão escutando? Eu até troquei, tava de combate. Sim, eu tô te ouvindo. Agora eu coloquei uma mais melancólica. Agora tá melancólica. Tudo bem. O Calopsita vai pegar o corpo dela. Metade do corpo dela. O outro caiu na água, só você pular lá e procurar a outra parte. Ô, John, eu faço um movimento de limpar na manga, né, a lâmina, giro em banhinho e falo, estão todos bem? Na hora aí, o Calopsita olha pra ele, olha pra manga, Calopsita, e aponta pra ponta, pra água, Kikinho. Ele vai e molha a manga. Foi quase. É. Muito obrigado, Saito. De nada. Você é um curandeiro incrível. Obrigado por ser nosso curandeiro. Ensinar a palavra pro Calopsita, né? Vive, Calopsita. Este não vive mais. Este aqui não vive. Você vive. Sacou? Entendeu? Ensinando ele com sotaque. Esse não aparece no próximo episódio. John, dá pra perceber alguma coisa na área, alguma coisa que chama atenção? Vulgo, espólio, tesouro. Deve estar dentro d'água, né, maldito? Eu aponto pra estátua assim, ó, Kikinho. Mano, o tridente é, evidentemente ele destoa ali, né? Porque é a estátua de pedra e ele é feito de um metal claro. Oh, o miserável do ex tava certo? Eu olho o tridente, eu posso testar, eu não tenho religião, deixa pra lá, fiquei triste. Ofício, porra, olha o cara aqui do ofício, aqui, do nosso lado. O que que você queria saber? Você representa alguma divindade. Ah, divindade é religião.
Mas for... não tem. Mas eu vou puxar. Tá, na hora você puxa, os dedos da estátua armadilha. Meio que... armadilha. Quebram, né? Quebram um pouco pra você tirar. Morreu todo mundo afogado. E aí sobe um monte de espinho em todo mundo, assim. E falei, todo mundo tá morreu. Tô brincando, não acontece nada. Você pega o tridente na sua mão. Ele é muito leve, né? Oh. Ele é muito leve. Nítrio. E quando você dá uma olhada, assim, pra... Porque a estátua, ela tava com esse tridente numa mão, na outra mão ela tava com alguma coisa, você percebe que os dedos dessa outra mão são quebrados também. Parece que ela tava segurando alguma coisa e tiraram ele daí. Tiraram alguma coisa da mão dela. E é isso, você tá com esse tridente na mão. Eu olho bem pela forma da posição das mãos da estátua, parece que ela segurava alguma coisa, mas alguém levou. Kikinho? O que você acha, Zaytel? Kikinho, um pouquinho. Kikinho, deu um pulo na água. Água. Tudo bem. Eu vi? Parabéns. Eu vou investigar, né? Enfim, deixa ele se afogar. Enquanto o Zaytel investiga, o Hiro... Calopsita! E pula atrás. Kikinho! Zaytel, pode mandar uma investigação. Cara, primeiro eu vou sacar minha engenhoca. Boa. Colocar na minha cabeça, ligar ela, girar ela, enfim, tudo fazer meu teste de ofício engenhoqueiro. Você vai rolar depois do meu 20, boa sorte. Primeiro tem que ativar a engenhoca, funcionou. Boa. Agora que ela está funcionando, eu vou jogar a investigação com vantagem, então é 23. Opa, boa. Excelente. Zaytel, você sabe... Você entende a mão daquela estátua? Ela funcionava como uma espécie de... Tinha alguma coisa ali e a estátua guardava. Então era uma espécie de cofre. Era um cofre de pedra, que as grades eram dedos de pedra da estátua. Você percebe que tentaram... como que eu posso dizer? Tentaram arrombar, entre aspas, assim, né? Tentaram arrombar, não conseguiram e acabaram quebrando e pegaram alguma coisa. Parece que era algum objeto circular que estava encaixado na mão da estátua. Perfeito. Interessante. Olha, pelas medições que eu tô fazendo aqui, parece que alguma coisa assim circular. E que levaram embora. Saiu da água. Entendi. Enquanto ele está, o Elder com a cabeça na parede, assim, pro Chid Blair sozinho, num canto. Balançando, Elder, né? Incrivelmente, o Elder tava prestando atenção no que você tava falando mesmo. E, agora assim, ele tem arte, ele é mais sério. Não, incrivelmente eu tava prestando atenção porque eu achei algo curioso mesmo naquela arma, né? E esse objeto, aí o Elder pergunta pro Zaytel, né? Esse objeto circular, ele... De que tamanho? Assim? Não, é um pouco menor. Mais ou menos no tamanho de um medalhão, você supõe. Uma coisa assim. Isso, mais ou menos assim. Será que a criatura realmente não levou para o ninho? Imagino muitas pessoas entrando aqui, explorar com ela aqui. Será que ela deve ter algum ninho onde ela guarda essas coisas? Mas alguém cobiçava muito isso, porque tiveram que quebrar a estátua pra levar embora. Alguém sabe o que é isso, e sabe o que faz. Relembrando um pouco, quando vocês entrarem, vocês encontraram os restos recentes de um acampamento, acho que foi até o Zaytel que percebeu. Encontraram um corpo também, de uma mulher, com uma capa que tinha uma escama verde, que o Zaytel conhecia como de uma companhia mercenária chamada Irmandade das Escamas Verdes. A gente vai ter uma conversa com eles. Irmandade agora, das vamos escamas... sair daqui, eu não tô legal não, galera. Enquanto isso, o Calopsita mergulhou na água e, tipo, deu um scout, ele deu uma procurou se tem alguma coisa na água. Tem visão, ele viu que tá tudo... né, também? Eu tenho visão no escuro. Ele viu que eles estavam mexendo na estátua e que tava faltando alguma coisa porque o Calopsita tava lá e, tipo, achou que pode ser alguma coisa importante. Ele, tipo... Sai mais duas bruxas de dentro. Calopsita, você vê ali, né? Aparentemente é uma caverna ali embaixo. Deve ter alguma saída, mas muito apertada, né? Por onde vem a água do mar. Mas o que você vê ali é muitos ossos. E restos em decomposição de corpos. Alguma coisa importante, tipo, sei lá, às vezes tem um símbolo, alguma coisa. Principalmente se for algo de metal, o Calopsita vai pegar, provavelmente. Não, nada do tipo.
Cemitério, vê, você louco. É um túmulo gigante de água. Imagina como tá saborosa. O Calopsita volta com a outra metade da bruxa e um crânio, assim. Solta isso, Calopsita! Ai, ai, ai! Calopsita! Um tiquinho! Ah, Kikinho, não. Vamos voltar. Bom ordem. Então. Bom trabalho. Vencemos. Voltaremos vivos. Vamos comunicar nossa vitória. E fazer algo com esse tridente. Seguinte, galera. Vamos fazer uma coisa extraordinária aqui agora. Mas que já rolou no Império de Jade. Sim. A bruxa deu 3 mil de XP. Caramba! Dividido. Aí faz a divisão. Não é ela? Mais 3 mil? Não, 750. Eu acredito que vocês upem com isso, certo? Sim. Vocês vão pra quanto? Exatamente. Foi. Nossa. 5.531, certo? 5.531. 0,25. 6. Mais quanto que foi? 750? Isso. Mais 750. 6.281. Acho que é 6.000, né, pra upar. 281. É isso mesmo. Vocês topam fazer um intervalo aí pra uparem a ficha de vocês? Sim. Vocês acham que dá? Que quanto tempo? Uns 10 minutos? Tranquilo. 10 minutos. 10 minutos? Nem a gente já tinha uma ideia. Uhum. Assim. Tá. Gente, então, quem tá assistindo, eu vou mudar um pouco pra tela de intro. O pessoal vai se upar, daqui a pouco a gente volta. E aí é quando a gente voltar, a gente finaliza essa parte e a gente começa a aventura nova. A gente começa a aventura 2, beleza? Boa. Eita. O Rio, vai ser aquele esquema lá? Vai, vamos. Opa, tem vários de nós de novo. Beleza. Bom, gente, voltamos. E eles estão upados. Nível 4 upado aí. Upado. E a gente viu os seus comentários aqui, Lídia. Se o Calopsita morrer, eu faço um Moro capivara. Moro capivara. E assim o Ace vai estabelecendo a imortalidade do Calopsita. Cada vez que ele fala um personagem... Cada vez que ele fala um personagem novo, o Calopsita nunca morrerá. Você quer que eu faça um personagem muito sério? É só você falar, John. Cara, não, ele fala que se morrer é o cara com mais PV, mais defesa. Mano, se você quiser, eu faço aquele personagem, tipo assim, de uma epopeia, de um Dark Fantasy sério. Ah, não. Olha, o Dice que ficou. Da hora. Que chato. É só você falar o que você quer. Guarda, mas eu acho mais legal que a Calopsita. Adoro a mesa de Shadow of the Demon Lord. Não, mas eu gosto do Calopsita, adoro o Calopsita. Calopsita! Bom, gente, antes da gente continuar, agradecer pelo sub da Le Martins. Muito obrigado pelo sub. E bora lá, gente. Bora lá, vamos para a finalização. Ó, agora a gente tem aquele corte na história. Vocês não vão precisar nadar de novo pra voltar sair da caverna. Obrigado. Pular por cima do buraco. Não. A gente subiu de nível, a gente quebra a caverna, atravessa a parede. Deixa eu só entender um negócio. Vocês já pegaram o negócio do descanso, do downtime? Você já pegou a vantagem, não? Aquele que a gente vai escolher de... Não, vai acontecer não. Agora. Isso, justamente que eu mandei aquela mensagem lá no Telegram pra falar, visem o nível 5, porque, né, provavelmente não, vocês uparam pro nível 4. Aí não tinha nem como não upar. Bom, vocês saem da caverna, né, com a missão cumprida. Uhum. Missão cumprida, então vocês nadam de volta ali, escalam, que tem que escalar, pulam. E vocês se dirigem ali pra... De volta, né? Pra vila de Dolbaren, que é onde o burgomestre... prometeu a recompensa pra vocês. E ele disse que ele ficava numa casa no centro da vila. Não é um lugar muito grande, né? Fica ali bem perto da praia. E vocês encontram ele num gabinete. Só que o gabinete é assim. Vocês chegam pelas ruas estreitas. E o gabinete dele não... Mas é uma casa, né, de bambu, de madeira. Só que não tem porta, é tipo aberto. Aí tem uma esteira, sabe, bem praiana assim no chão. E aí tem uma mesa e ele tá atrás dessa mesa ali. E é aquele cara com aquela barba preta, com alguns fios grisalhos. Eu jogo o corpo da bruxa, assim, as duas partes. Porque eu mergulhei embaixo da água e peguei a outra parte. Eu jogo assim, Calopsita.
Aquele negócio dele tá horrível. Ele se assusta, né? Porque ele tava escrevendo alguma coisa no papel, com a chegada de vocês. Ele olha pra vocês assim, todo... Com exceção do Zaiton, a maioria todo machucado, sujo, molhado. Ele arregala os olhos, bate a mão na mesa, se levanta e olha pra aquela carcaça ali que vocês jogaram. E o tridente no ombro, né? Vocês mataram a criatura. Ela não mais sequestrará inocentes. Você vê que ele abaixa os olhos assim. Brilho. Não encontraram sobreviventes, não. Não. Encontramos corpos de mercenários. Encontramos muitos ossos. Mas não sobreviventes. Eu sinto muito. Ele senta assim um pouco desolado. Mercenários, vocês disseram. Sim. Mas uma moça estava prestes a ser levada e nós impedimos. Ela está bem em sua casa. Não tenho como agradecer. Ele começa a mexer em algumas coisas. Assim. É isso que eu ia falar, em off, né? Tem sim. E aí quando ele fala, Zaiton, qual era o nome da ordem? Alguma coisa verde, né? É da capa verde. Escama. Escama verde. Escama verde. Ordem da escama verde. Ordem da escama verde. É isso, você é sabe isso, alguma né? coisa, ele, prefeito? Ele balança a cabeça. Não, nunca ouvi falar, mas... Agora que vocês tocaram no assunto, passou um grupo aqui algumas semanas atrás. Eles usavam capas, estavam armados como vocês. Comprou suprimentos e foram embora. Agora, os ataques começaram depois da passagem deles. Então, eles levaram algo, né? E deixou a criatura... Indiretamente, eles foram a causa. Isso. Eles foram pra qual direção, prefeito? Não sei dizer. Eles saíram para a praia... Foram na direção de Colartã, mas depois nunca mais retornaram. Se é isso que tá causando os ataques, eu falo direcionando agora, não querendo ignorar o prefeito, mas eu olho assim pros meus amigos, né? Vocês pensaram que isso é a causa dos ataques, então, o roubo do possível artefato dentro da caverna, correto? Isso pode ter irritado a entidade, a bruxa, a coisa. Será que além da bruxa tem algo mais? Porque como ela está morta agora, poderíamos seguir nossas vidas normalmente. Deixa eu fazer a voz do Elder, né? Tô fazendo a minha voz. Mas, nesse caso, se cogitarmos a ideia de que há outra coisa a se temer, nós não terminamos a missão ainda. A gente tá do lado da floresta das escamas verdes. Vocês estão lendo isso aqui? Será que eles não se escondem aqui nessa floresta? Na verdade, vocês não estão aí do lado. Vocês estão mais ou menos aqui, ó. Mais ou menos não. Vocês estão exatamente nesse ponto aqui, ó. Perto de Aldurin. Aqui, ó. Nesse ponto. A cidade fica aqui. Então, vocês estão nessa região. Aí, até lá, seria tá muito longe. Tipo... Tipo, 1.600 Nossa. 1.600 em linha reta, né, meu querido? Se vocês saírem assim e forem, passarem pelo mar e tal. Né, tá bom. Porque mesmo que tenha sido a causa, gente, se a gente acreditar que não tem mais nada lá, fim da história, a gente acabou, né? A gente não precisaria, teoricamente, ir lá. Porém, se a gente acreditar que a gente precisaria recuperar o objeto pra devolver... Aí seria uma nova jornada de buscar e para devolver. Por isso que eu tentei e falhei em off a interpretação com o Elder, que é um pouco complicado. Não, mas... não, relaxa. Não, tá de boa. Nisso. O Burgomestre fala assim... pensa, será que a ausência do objeto pode causar novos ataques? Isso, o Elder já... o Elder refuta. Não, né? Minha inteligência aumentou, eu vejo as coisas com mais clareza. Clareza. Bom, o Burgomestre ele coloca um saquinho em cima da mesa. Aqui está a recompensa de vocês. Bom, se temem que possa haver mais ataques, talvez possam patrulhar o vilarejo durante alguns dias, só para termos certeza.
Eu. Na ordem de Bahamut está de acordo, não é? Elder Senpai. Mas é claro, vamos para aquela hospedaria da senhora simpática. Cachorro. Vai lá, claro. Muito bem, conte conosco. Quanto que foi a recompensa, John? 500 tibares. Nossa. Misericórdia. De ouro? Não, tibar de prata. Misericórdia. Aqui é Brasil. Vai dividir isso? A gente demoraria mais ou menos 57 dias pra chegar na metade da onde fica a Floresta das Escamas Verdes. Contando que a gente não ia ter interrupções nem nada, então... Não, assim, 57 dias. Contando que a gente fosse a pé, sem ser a cavalo, e que a gente caminhasse 8 horas, descansasse e tal. Mesmo com interrupções, com combates, a gente daria mais ou menos isso daí. Nossa, Tamurá é muito pequena. Tô vendo agora, hein? Muito pequena. É que... 125 tibares de prata. É que Arton é grande para caralho, velho. É grande, muito grande, gente. Itamurá é uma ilha, né? Nossa. Então, tá certo. 9. Quanto que deu pra cada um? 125. 125? Podem anotar aí. Como eu não vou misturar... Eu tenho 231 de ouro. Mais... Aí, Rio, você já pode pegar um aprimoramento pro seu escudo, pra sua armadura ou pra sua espada. Eu tenho 308 de bares. John, pra eu saber mais sobre esse item... Na verdade, Zaito-san, o que você acha que é esse tridente? Eu saí muito alto do tridente. Eu estudo o tridente, pego ele assim, dou uma... meço ele. Faz um teste de ofício. Armeiro. Material pode ser útil. Você tem armeiro, né? Tenho armeiro. Tirei 2. 10. É uma lança. Claramente é uma lança. Caramba, é uma lança de metal. É uma lança de metal. Talvez seja de metal, eu não tenho certeza ainda. Você acha que... Cogitando a ideia de que o objeto furtado pode ter causado tudo isso. E aí a gente tá aqui com a lança nas costas. Não sei, né? Será? Provavelmente não. Zaito, você não tem muita certeza. Acho que com um pouco mais de tempo, com calma, você consegue treinar melhor. Escolhe 20. Deixa eu estudar ela aí com tempo. A gente agora a gente entra naquilo. A gente vai entrar naquele tempo entre aventuras. E aí eu já te falo o que é, Zaito, que eu te incluo. Tá bom. Vocês vão ficar um tempo ali então, né? Tipo, patrulhando a vila pra ver se acontece alguma coisa, né? Uhum. Vamos treinar, vamos treinar, vamos treinar. Beleza, então. Vocês começam, né, a passar alguns dias ali no vilarejo. E vocês esses dias que vai passando, vocês começam a ter um período de tranquilidade, né? Vocês passam um tempo no vilarejo, e esse tempo que vocês passam no vilarejo, patrulhando, vocês percebem que não está acontecendo mais ataques. Então, não tem mais pessoas desaparecendo, nem sendo mortas, pelo que é que seja que venha do mar. E o tempo vai passando, e vocês percebem que vocês já têm um certo renome na região. Então, porque vocês já... recuperar a espada de um comerciante. Vocês lidaram com os bandidos da montanha que estavam aterrorizando a região. Vocês fizeram serviço pro alquimista e vocês salvaram a vida de Dolbaren de uma criatura do mar. Então vocês já têm um renome. E assim os dias vão se passando. E agora a gente entra naquilo do tempo entre aventuras. Qual que é a página mesmo, John? Não lembro. 200. Puta caralho. Tava lá no grupo, velho. Calma aí que eu vou. No grupo eu acho aqui, peraí. Tá na é bem no 262. Perfeito. Tá. Eu só preciso confirmar uma coisa. Tá. Beleza. Tá, enquanto vocês vão vendo aí, eu vou terminar a descrição. Então vocês vão passando esses dias e aí a gente entra no tempo entre aventuras. Quem tá nos assistindo. O que é o tempo entre aventuras? São coisas que eles fazem quando eles não estão em aventuras. Então eles podem treinar para ter benefícios, benefícios de níveis seguintes. Eles podem fazer uma busca por algo que eles queiram. Eles podem trabalhar,
o que eles quiserem. Então eles passam esse tempo, né? E a gente meio que rola uns testes e a gente determina. A música tá vazando muito em alguém aí. Não sei. É no Jimmy. Nossa, é. Como em mim se eu nem tô ouvindo a música. Então, mas é, ela vaza no seu aí, que é o único que tá sem microfone. Se clicar no Discord, dá pra ouvir que sai em você. É que agora você mutou. Né? É que na real, o meu Discord, independente, ele tá sempre com o negócio verde. Então não é referência, é algum problema da minha configuração. É a sensibilidade do microfone. É, eu vou me mutar aqui e aí você me diz. Bom, então... É, acho que... Não tô ouvindo mais. Então devia ser aqui mesmo. Bom, enfim. E aí os jogadores vão falar o que eles vão fazer. Possivelmente vão rolar os testes deles pra ver se eles vão ter sucesso no que eles querem fazer. E claro, eles vão narrar, né? Vão se passar... Vocês têm um mês. Um mês, 30 dias aí que vocês... entre esse tempo entre aventuras. Uhum. E aí, alguém quer se voluntariar pra começar? Como é que vão fazer? Eu tenho só uma dúvida primeiro. Ô Rio, olha o WhatsApp aí, por favor. Manda, Rafa. Aqui ele fala que, tipo, quando você faz treinamento, você pega um PV equivalente ao próximo nível, PM equivalente ao próximo nível, uma habilidade de classe do seu próximo nível, e mais um em todas as perícias se for um nível par. Uhum. Certo? Isso quer dizer que se eu for pegar um poder que não é de classe, eu não posso pegar, certo? Certo. É só de classe. Que bosta, hein? Porque o que eu quero pegar não é poder de classe. Aqui tá dizendo também que se você acumular 4 desses benefícios, você passa automaticamente de nível, dependendo de como o mestre quiser considerar isso. É verdade isso, mestre? Onde? Esse bilhete? Mas daí ele teria que dar tempo suficiente pra gente fazer esses testes, sabe? É, e no caso, vocês, por exemplo, se eu for fazer um treinamento, é um benefício nesses 30 dias, entendeu? Tá. Bom, se ninguém se importar, eu posso ir primeiro. Oh, mas eu tenho um adendo pra fazer pro Rafa, agora que eu pensei. Mas quando você pega um poder de classe, você pode trocar por um poder geral, né? Pode. Então acho... fica... Abre precedente aqui, né, porque... Acho. Poder de lutador é poder de lutador ou um poder qualquer de poderes, né? Uhum. Acho que pode, Rafa, pode pegar sim. Então beleza. Você só tem que cumprir os pré-requisitos e tá show. Então, o pré-requisito é ser nível 5. não dá pra eu pegar de qualquer jeito. Faz sentido. Bom, deixa eu ver isso. O Dice quer ir primeiro? É que, na verdade, eu vou te perguntar, né? Ele fala que eu posso pegar uma habilidade de classe do próximo nível. Uhum. Eu posso conquistar a minha montaria? Bom, se ela for do próximo nível, pode. Ela é, nível 5. Ah, então pode. Deixa eu só ver se não tem nenhum truque. Deixa eu ver aqui, o que precisa fazer. O talento eu preciso ter o nível 5 pra poder pegar, então... Você determina aí se eu vou poder pegar ou não. Ah, então não, porque você tem que cumprir ele agora, né, pra pegar. Então... Eu vou dormir esse tempo todo. A montaria é fixa ou... Bom, pelo jeito que tá escrito aqui, não parece que a montaria seja fixa. Posso invocar uma diferente cada vez, é isso? Acho que não, né? Não, acho que, eu acho que é uma só, né? Se invoca diferente, você pode gastar um movimento e 2 PMs pra chamar a montaria, mas deve ser sempre a mesma, né? Ah, é falar isso? Fala. Mas eu sempre vou chamar a mesma, então, porque eu sou roleplayer. Tá bom. Beleza, então... Peraí, deixa eu ver. Tem que ver qual vai ser o esquema, né? Uhum. Tá, como que você quer fazer isso? Que atributo que você quer usar? Tem que ser atributo mesmo? É, o atributo. Porque a CD é 10 mais metade do nível, né? Se for perícia, fica muito fácil. O ideal seria... Meu maior é força, mas eu acho que pra esse caso, e até pro roleplay que eu gostaria de fazer, seria carisma. Concordo. Pode ser? Tá, então a CD pra você conseguir é 10 mais metade do seu nível. Você tá no nível 4, então a CD é 12. Nossa. Então tá. você tem que passar em dois no mínimo dois de 3 testes, aí você consegue. Tá, eu vou rolar primeiro, tá? Tá bom. Deixa aqui. Não. Aqui não veio. Opa. Passei. Opa.
Passei em cima, né? Sim, tá certinho. Deu certo. Beleza. Então, só pra não ficar estranho, eu vou trocar, então. O talento que eu ia pegar no nível 5, eu pego no 6 e eu vou pegar o do 6 no 5. Boa. Tá bom. Posso fazer a cena? Pode. Lembre-se que isso foi ao decorrer de um mês, tá? Sim. Certo. Durante esse mês que passou, a gente ficou no mesmo lugar? A gente ficou no mesmo lugar nesse mês? Vocês ficaram um tempo ali na vila, patrulhando. Aí, se vocês voltaram pra estalagem do Bacalhau do Porto, não sei, vocês que sabem. A gente voltou, imagino. Bom, independente do que, o Hiro, né, como a gente teve esse momento de paz, depois de batalhas que quase tomaram nossas vidas, e inspirado pelos contos de heróis que ele tanto admira, o Hiro se dispôs a ser quase um escudeiro do Elder Senpai. Então, todos os dias ele treinou com ele, simulações de combate, treinamento físico. Ele sentia que ele precisava de mais, até para não ser sempre um peso pro Tsaito, e até poder ajudar o Calopsita a entender mais o mundo. Mas o que aconteceu com o Hiro, de mais especial nos 30 dias, não foi com seu corpo, não foi no mundo material, foi em seus sonhos. Noite após noite, aquela imagem turva começava a ganhar mais forma, como se fosse um quadro, cada dia mais sendo pincelado por um artista mestre. No começo, era só um mundo nublado, com apenas vislumbres de movimento. Depois ele conseguia ver campos, vegetação. Então ele conseguia ver um céu límpido, puro, o céu mais belo que ele já viu, como se fosse impossível de se observar em Arton. Conforme a paisagem ganhava vida, ele começou a ver criaturas. Ele via gatos de duas caudas, criaturas que parecem orques, mas com chifres longos, esferas, pequenas esferinhas felpudas com olhos arregalados. Ele já havia ouvido lendas sobre aquelas criaturas, yokais, mas ainda não sabia o que era aquilo. E aos poucos, quanto mais ele se esforçava, quanto mais ele fazia ações no dia a dia, seja ajudar as pessoas com sua cura, se dedicar seu corpo aos trabalhos comuns com as pessoas, viver uma vida honrada, ele começou a perceber que lugar era aquele. Sora. Em seus sonhos, ele visitava o reino de Linwu. E foi no final do mês em que ele viu um corpo colossal, dotado de escamas, que mergulhava e saía das nuvens, circulando, circundando e se aproximando dele. Um dragão de tom esverdeado, com uma voz forte e grave. Por um momento ele sentiu medo, mas foi só por um momento mesmo. Depois era paz. Depois emoção. Lágrimas corriam pelo rosto dele e ele simplesmente não se sentiu merecedor. Mas o dragão pareceu sorrir com sua face de serpentina, se aproximou dele e nada disse. Mas ele soprou. E aquele sopro atingiu o Hiro como um verdadeiro vendaval. E ele se sentiu voar. E o vento atingiu o cabelo dele, então ele viu aquele mundo inteiro. Viu Tamura, viu Arton. Então ele se sentiu viajar por tudo, cada vez mais veloz. Ele viu seus companheiros e viu um futuro cheio de aventuras e mais perigos. Mas eles não estariam mais tão sozinhos, pois quando o Hiro acordou naquele dia, ele acordou com um fungar em seu rosto. Ele fez um... e empurrou o rosto dele com a cara. Quando ele abriu os olhos, o Hiro até achou que era o Calopsita, porque o Calopsita começou a fazer isso de manhã. Mas não era. Era um cavalo... era um cavalo... O Calopsita parece um personagem, me processa. Eu vou começar a fazer isso agora. Negro, com algumas marcas parecendo tribais ou alguns desenhos em sua pelugem em vermelhos. E era um cavalo grande, musculoso e forte, como um cavalo de guerra. E assim que ele o viu, ele entendeu. Era um presente de Linwu para futuros desafios, futuras batalhas. Ele tocou o cavalo e sentiu que precisava lhe dar um nome. Ele o abraçou e chamou de Uma, que é cavalo em japonês. E é isso aí. Próximo. Beleza. Quem é que é o próximo?
Que bonito, cara. Achei mó bonito aqui, né? Minha obrigado. Descrição desse nível dá até raiva. Não quero ser mais o próximo, não. Quer que eu sou o próximo? Vai, Ace, faz você aí. Que porque, eu vou... porque o meu sempre é muito ridículo, né? Calopsita. Então, eu vou pegar braços calejados, João. Eu ia pegar no nível 6, eu vou pegar agora. Como eu percebi que eu tô levando muita porrada, tô caindo muito fácil, braço calejado coloca meu modificador de força limitado pelo meu nível na minha defesa. Legal. Isso vai fazer com que a minha defesa aumente de mais 10 para mais 12. Então eu paro de usar armadura. Isso faz com que o meu bônus de furtividade também fique mais ativo. Muito bom. Tá? Clubcita então rasgou. Você faz teste de Clubcita, força, né? Cansei desta porra. Nesses 30 dias você ficou mais bombado, Clubcita. E o Calopsita também tenta aprender algumas palavras. Então, 30 dias convivendo com vocês é o mínimo pra ele aprender a falar alguma coisa. Uhum. Mas ele vai falar igual um troll de Witcher, tá? Então, é isso. O beizinho fala muito! Rafa, pode fazer seus testes, então, de força. Teste de força. Vamos para o primeiro. CD12. Ainda bem que é força. Obrigado, 19. Vamos para o segundo. Preciso passar nos três? Não. Eu preciso passar em três. Mínimo 2. Passou. Isso! Galera. Se você quiser, você pode descrever como foi seu treinamento. Nesses 30 dias. Como ele é uma criatura extremamente bruta, né? Neandertal, digamos assim. Ele pega, tipo, pedaços de tora de madeira e começa a bater pra se calejar mesmo, né? Ele se joga contra paredes ou contra pedras, né? Ele, tipo, sai correndo assim, daí pula no chão pra, tipo, pra ralar e tipo, melhorar as escamas dele. Então ele se esfrega com terra, ele vai pra praia e tipo, esfrega areia nas escamas dele pra, tipo, pra ela ficar mais áspera, mais resistente. E vai fazendo isso ao longo do dia. E sempre que alguém fala com ele, ele... Treina! Calopsita, treina! Fica forte! Forte! Da hora. Beleza. A gente é pra aumentar a força, eu vou aumentar a força. E daí, assim, ele um fator também é, tipo, se alguém passa e começa a olhar muito... Bate, Calopsita, bate! Bate, Calopsita! Você... Mesmo que intimide moradores, crianças, adultos, velhos, mulheres, animais... Bate, Calopsita, bate! Você, nesse tempo, então, a maioria das pessoas que você gritou isso, elas fugiram. Mas teve um dia que a gangue dos surfistas te ajudaram te batendo na praia. Mano, foi eu que preciso dos surfistas. Não, ele ficou assim, né? E aí eles fizeram um círculo, começaram a dar murro no Calopsita. Aí é o momento que ele não sente mais a dele. Calopsita forte! Beleza, pode ir pro próximo aí. É o Rio? Vou pra força. Mais um de ataque, mais de dano. Você quer pegar mais de atributo, né? Tu tem que fazer. Força. Você tem de força, CD 12. Vamos ver. Você vai direto no atributo... Ah, já sabe. Ah! Boa! Boa! Você precisa de mais um. Boa! Isso aí, caralho! Caraca, achei que não ia dar. Eu gelei também, mano. Ryu, como que o Elder treinou esse mês pra aumentar a força dele? Nossa, vamos ver. Ah, bom, eu tenho uma cena, vamos lá. Aqui eu reparei que tem... Como a gente tá próximo da praia, tem algum lugar onde um rio deságua na praia? Águas, assim. Tem. Que é bem comum isso acontecer, né? É tipo assim, saindo pro outro lado, não pro lado do mar, já entra em florestas, né, de Samburgi ali. Umas florestas mais tropicais. E tem muitos rios e riachos, né? Inclusive tinha um rio perto do acampamento dos bandidos da montanha, embaixo da ponte. Ah, pronto. Vai casar. Eu tenho que perguntar isso, porque aí a cena vai ficar coerente, então. Enfim. Nesse meio tempo, assim como o Hiro também aproveitou pra conhecer um pouco e conviver mais com o grupo em si, o Elder também se abriu um pouco mais. Afinal, antes de tudo, o que poucos sabem é que ele
além de esposo, também era pai. E não apenas um guerreiro, né? Ele tinha outras coisas para dividir, alguns ensinamentos, alguns conselhos. E nesse meio tempo, além de risadas e um pouco mais de confiança que foi nutrida nesse tempo, a amizade também que o Elder tinha cresceu ainda mais. Por ele já ser um pouco mais velho, ele olha para aqueles amigos assim e ele sente aquela vontade, né, de... Não precisa dizer, mas ele quer cuidar, como se fosse realmente a nova família que ele tem naquele momento. Só que todas as vezes, ao cair assim do pôr do sol, o Elder ele sempre desaparecia. E a maioria das pessoas ficavam, né, sem entender o que estava acontecendo. Mas um dia, enquanto as pessoas caminhavam na floresta, né, eles escutavam bater de braços muito forte, como se algo estivesse enfrentando a própria natureza. E no rio, sentido contrário, numa correnteza forte, furando, amarrado no seu corpo também com algumas pedras, o Elder todo dia, ele subia contra a correnteza nadando, até chegar ao leito do rio, numa parte calma. Então, ele deixava seu corpo boiar de volta, seguindo até o mar. Então ele subia novamente nadando, e assim ele fazia isso até o seu corpo não aguentar mais. Então, quando as pessoas chegavam perto, tinham ele sentado, encostado a uma árvore, seu corpo dilacerado, às vezes por pedras ou galhos que vinham trazidos pela correnteza contra o seu corpo, mas ele apenas sorria e dizia: "Precisam de alguma coisa?" E assim ele passou o mês inteiro, todos os dias, até o atual momento. Perfeito. Lucas, contigo, só falta você. Beleza. Não tenho a CD para construir um kit de ofício. É o que eu quero fazer, construir kits de ofício aprimorados para mim. Peraí, eu acho que é por preço. Mas peraí. Bom, você vai usar ofício, né? Claro. Sim. Assim que eu achar aqui, a gente vê. Não vai ser um treinamento, vai ser uma busca? Não, vai ser o trabalho, chama. É uma outra opção. Acho que você vai fazer pra você mesmo os kits? Sim. Então não entra no, nessas regras do Interventor. Você só usa a perícia ofício e vê o tempo que custa lá e você passa construindo esses itens. Porque tudo bem, pra você... então, mas eu vou gastar essas semanas fazendo isso, porque cada um desses demora tempo. Sim, sim, sim. Aí você gasta dessa maneira, construindo coisas pra você. Assim que eu achar aqui, peraí. Então, como eu tô te dizendo, não tem a CD pra construção do kit. Mas aqui diz 15 pra itens simples. Tigela de barro, jarro, arma simples, armadura leve, escudo, CD 15. Itens complexos, fechadura, sino, arma marcial, armadura pesada, CD 20. Tá. Eu acho que vai ser 20, depende. É kit do que você quer? Eu vou fazer o de ofício, né, de armeiro, de engenhoqueiro e de alquimista. Então... eu tenho os três. Tá, então são três kits, né? Uhum. Aprimorado? Os três aprimorados, sim. Tá, então aí... isso daí é um aprimoramento, né? Tô sabendo, dá mais um de CD, custa mais 100. Tá. Ah, então vai ficar... a CD é 21. E vai custar mais 100? Uhum. Aí no caso eu pago... eu pago um terço do custo mais a modificação, né? Porque aqui, ó, fabricar, vamos lá. Tempo de trabalho depende do item. Depende do preço do item. Preço é o final, não é o custo. Então a gente tem que ver quanto que ele vai custar no final. Com o aprimoramento? É, com o aprimoramento. O valor dele final é vezes 3 junto com... na verdade, pega o custo e faz vezes 3, aí você vai saber o preço dele. Sim. Então... ele ficaria quanto, o preço dele, no final? 330. Fosse... tá, então... você tem esse dinheiro? Não. Isso aí é só... ah. Ele não paga isso. A gente só precisa saber quanto tempo demora pra fazer o item.
Ah, se precisasse, já sabe, né? Então, aí o que acontece, o Lucas? Ele fala assim, é uma semana para itens até 100 tibares. E um mês para itens até 1.000. Ah. Só que aí você pode diminuir em uma categoria de tempo. Com menos 5. E aí você toma menos 5. Aí você sabe. Minha pergunta é, eu posso usar tanto orientação da minha engenhoca, certo? Pode, que me pode. Dá vantagem até o final da cena. E a outra pergunta é se posso usar engenhosidade, que é o poder do inventor. Aquele que eu gasto mana e ganho inteligência no teste de perícia. Pode, sem problema, sem problemas. Então tá, então vou fazer isso. Então vou gastar um mês pra fazer um kit aprimorado. Se você quiser o tempo normal sem tomar debuff, é um mês. Não, com o menos 5 já. Ah, não. Teria que ser. Com o menos 5, você diminui pra uma semana cada kit. Ah, então tá. Aí você pode. Aí dá umas 3 semanas. Só não esquece que você tem que pagar os custos deles, né? Mas aí eu não sei se você paga menos. É, não, menos. O custo eu não tenho de todos eles. É, não vou conseguir. Não, eu te impresso. Muito caro esse sistema. Eu também ajudo. Tá, então. Eu tenho 300 aqui, tá? E eu não vou precisar de dinheiro tão cedo. É, no máximo eu devo comprar uma manopla pra mim. Ah, deixa eu tentar fazer os testes, então. É bom você e o Ryu também usarem seu dinheiro pra colocar mais um nos itens de vocês, sabe? Então, mas é muito mais fácil eu ter o cara que faz essa porra pra mim do que eu pagar, entendeu? Sim. É, kit de ofício 330. Tá, peraí. Então... Eu tô investindo nele. Investindo. Mas o que eu quero dizer é que vocês podem usar o dinheiro de vocês e o meu dinheiro, que eu realmente não tenho com o que gastar agora, eu ajudar. Que eu já gastei o meu. Então, já é mais... Lucas, o custo pra você fazer esses kits é 110 cada. Uhum. Beleza? Tá bom. A DC, então, você falou que é 21, é isso? Com a modificação? Isso. Você falou que é mais um, né? Com a modificação? Não, mais 5 a modificação. Ah, com mais 5, então fica 25. Com menos 5 eu tenho que tirar 30? Vai ficar difícil, hein, galerinha? Aumenta na CD de mais 5 por uma modificação. Então fica 25 a CD. Vai ficar difícil. Ou você tem de... Eu tenho 8. Se eu usar o Engenhosidade, eu ganho mais 5, vou pra 13. E aí eu vou jogar duas vezes. Inicialmente parece que realmente os ofícios são absurdos com as ACDs. Mas com o tempo as perícias vão ficando mais poderosas e o acúmulo de buffs ajuda a passar. Você pode fazer isso. Depois, você tá dizendo? Você pode arriscar tentar fazer 3 ou você faz só 1. E aí você não toma debuff. Quanto você tem dinheiro agora? Cara, melhor, deixa eu fazer... Vocês não querem que eu faça uma armadura, assim, já que... Você que sabe. Porque fica 440 esses 4, e eu posso te ajudar com o dinheiro, e eles usam o dinheiro deles pra comprar as coisas deles. É. Não sei se eu consigo passar nesses testes todos, mas vamos lá. Deixa eu fazer primeiro de armeiro. O armeiro tem que ter. Se eu não tiver mais 2 em armeiro, eu tô fudido. Então você vai tentar fazer o kit de armeiro em uma semana, é isso? Isso. Ele não pode comprar ou buscar esse kit? Ele pode também, mas... Aí, só que aí, tipo, por exemplo, se você for comprar o kit pronto, é 330 tibares, um kit pronto. Esse é o ponto, eu quero economizar fabricando. Ou você demora um mês pra fazer um kit, e aí você compra outro, e aí fica com 2, aí tem que ver o que, que você prefere. Isso também. Bom, por enquanto eu não tô precisando usar tanto o de alquimia, porque eu nem tenho alquimia. E o de engenhoqueiro, quase não vou usar, mas o de armeiro pra fazer as armas eu queria. Vamos tentar fazer em uma semana. Tá bom. Tá, primeiro teste. Eu tenho 239 pra te ajudar depois, tá? Não, tudo bem, obrigado. Vou botar já o bônus aqui no teste. Tá? Aí vou fazer de novo pra usar o Flutes. Tá. Nossa, passou perto. Não passei. Ué, mas é difícil, cara. Mas é bem difícil. Nesse primeiro semana. Mano, tem que tirar mais? É. Tem que tirar quanto no dado? Mas eu não perdi. Tem que tirar 12 no dado. Mas eu não perdi material, pelo menos. Você não perde material? Não, só para o material você falhar por mais de 5. No primeiro eu tirei 23, eu não perdi. Ah, então tranquilo, beleza. Isso aí você já tá colocando menos 5 de fazer em uma semana, né? Já. Ah, então já. Perfeito. Então, mas quanto que você precisa passar? A segunda semana, passei. Pronto. Então, em 2 semanas eu fiz o kit de ofício de armeiro. Vou gastar meu dinheiro, eu tenho aqui. Pronto. Eita, boa.
Esse é o mais difícil de ter, eu acho. Mas... beleza, vocês querem alguma coisa? Uma armadurinha? Eu vou fazer uma armadura. Vamos só testar. Calma. Você tem mais duas semanas do mês aí. Antes disso, eu queria perguntar, John, imagino que nesse tempo ele conseguiu descobrir as propriedades do tridente. Ah, sim, claro. É, não precisa nem de teste. Como você passou um tempo estudando, ele é um tridente que ele, você percebe que ele foi temperado muitas vezes e ele ficou muito equilibrado. Então ele é um tridente certeiro. Então tem uma modificação, ele dá mais um em testes de ataque com ele. Daria pra ou vender ele pra gente pegar mais dinheiro, ou não dá pra passar a propriedade dele pra outro item, né? Não, ah, tem não, isso aqui. Não, isso não, não tem como não. Até porque ele é um item mudando, ele foi feito desse jeito. Pra ser certeiro. O melhor seria vender ele pra gente ter mais dinheiro. Você sabe que o preço total dele, né, ô Lucas, o Zaito sabe que é... deixa eu achar aqui. Peraí. Bom. Deixa eu ver rápido. Que armadura que você tá usando, Helder? Opa, atrapalhou. Ih, cara, eu tô usando... cota de malha? Ah, é verdade, você pode fazer uma armadura maior pra ele do que ele tem, né? Boa! É uma Brunéia. Brunéia. Puta, eu consigo fazer melhor. Boa! Não tinha pensado nisso. O miserável é um gênio. Lucas, o tridente, você sabe que o valor cheio dele é 315. Sabe que se você for vender pra algum comerciante, ele vai querer. Ele vai. É o padrão pagar metade, né? O base. Ah, mais grana, né? Nossa, fiquei até emocionado, nem é meu aniversário. Vocês podem tentar barganhar, isso vocês que sabem. Não, beleza, vamos vender esse tridente pra gente ter mais dinheiro, que vocês não vão usar, né? Não, pra mim esse dinheiro já pode ficar. Isso. Pra você, pra produzir então, item. 330 dá 165. Eu tenho 10% a mais porque eu sou comerciante. Então dá 181,50, é isso? Caraca, eu tô impressionado. Não, vou acreditar, você falou com muita convicção essas contas aí. É 181 agora. Você falou, tá falado. Foi rápido. É que nem o Zacarias, né, mano? Agora é. Ok. Você vendeu o tridente por 181? Isso. E 50. Legal. Então já fica pra você pra fazer essa armadura pro Helder aí. Beleza, vou fazer isso então. Que armadura você consegue fazer pra ele? A mais fodona? Temos que ver o tempo. Peraí. É, tem isso. Provavelmente vai ser um mês também, porque até 100 é uma semana. Mais que isso, até 1000 é um mês. Aí você teria que baixar. Eu vou fazer com menos 5 pra fazer em uma semana. O bom é que a armadura começa com 15, não com 20. Então é ótimo. Olha! Sim. Nossa, graças a Deus. Sim. A armadura é mais simples de fazer. Então, se aumentar a CD pra fazer em menos tempo, ficaria tipo 20. Mas é uma armadura pesada que você vai fazer? Se for pesada, é 20. É armadura pesada. É, pesada é 20. Tá. É então leve que é 15, o base. Beleza. Então, acho que uma meia armadura pesada é o melhor, né? A meia armadura? Pode ser. É, mais 8. Quanto? Sem... só que, assim, quanto que é a meia armadura? 600. Você tem que pagar quanto? Um terço, né? Um terço. Você teria que pagar 200 tibares. Você tem? Se tiver... eu acho que vocês têm. Se vocês juntarem, tem como. O grupo tem. Ele já pegou 180 e eu dou 20 pro Rio não gastar os 300 dele, porque Rio tem que dar mais um pra alguma coisa. Eu gastei aqui, eu paguei do meu tesouro aqui. Então tá, então vamos fazer ela sem modificação? Sem, né? Pra não correr o risco? É, por favor. É. Porque, ó, ela vai ficar 25, né? Pra fazer em menos tempo? Não, se for fazer em menos tempo... meu Deus. É menos 5, é mais 5. Ah, não, é que você toma menos 5 no seu teste. Mas aí essa ideia é 20. Ah, ótimo. Tudo bem. Aí você tem seus esquema e agora você tem mais 2 ainda, né? Por causa do... é, mas é isso que eu tô dizendo. Isso é ela normal em uma semana, sem modificação. Se eu botar uma modificação, é mais 5. Não, deixa normal. Normal? Então tá bom. Normal. Porque então, ele já vai ganhar mais 3 na defesa só com ela. Perfeito. Então eu vou fazer o primeiro teste. Ai, meu Deus. Não passei no primeiro. Como eu tô usando orientação, eu tenho 2 testes. Perfeito. Orientação, 30. Crítico!
minha obra de arte. Então ela veio com mais um, né, John? Porque foi crítico. Não, aqui tinha não que ter uma modificação, essa é a regra certa. Não, John, não é regra certa, não. Autografa pra mim, por favor. Dá um nome pra essa armadura aí que o Zaito fez agora. Jorge. Não, o Zaito dá um... Vamos, fala o nome aí, Zaito. O que, que ela é? Ela é uma... Ela é uma meia armadura? Meia armadura. Ah, então essa é a carapaça do Berremote, certo? Olha! Boa! Depois tem a completa do Berremote. Nossa, gostei pra caramba. Então, Rio, parabéns, você ganhou mais 3 na defesa sim, brincando. Beleza, ah, então o Zaito fez uma meia armadura ali pro... E aí, não sei, sobrou uma semana, se você quiser tirar uma sobrou folga. Sobrou uma semana, sobrou é verdade, semana, né? Deixa eu fazer o... Deixa a minha armadura. Nossa, tava errado o bônus de defesa do Rio até agora. Eu parei de usar minha armadura, que é um gibão de peles, vende ela, mesmo que seja pouco dinheiro, é alguma coisa. É verdade. Peraí, eu quero o seu gibão de peles, é melhor que a minha armadura. Ah, então? Vestir. Gibão de peles mais 4 aí, menos 3 de penalidade. Tá. Modificador de armadura, cadê? E daí eu quero. Eu acho que eu vou comprar uma manopla, né? Beleza. Ah, se for... E desse jeito o Rio tem 24 de defesa agora. Impressionante. Ô, Rafa, só comprar então. Pode colocar na ficha. Pô, deixa eu botar então uma modificação nessa manopla. Botar um certeiro nela. Pode ser. Né? Eu ia comprar ela já com uma modificação. Com isso. Porque, tipo, o Ace com o dinheiro dele, ele já pode comprar isso ao longo desse mês. Deixar lá com o cara já vende pra ele com... Sim, era essa a ideia. Mas gosta, você não perde seu tempo. É o preço dela mais o preço da modificação, né? Eu não preciso pagar aquele obra-prima, eu preciso. Você vai ter que... Assim, o preço da modificação que eles dão ali é o custo. Você tem que fazer vezes 3. Então, ela é o preço dela mais 300. Isso. Ah, então dá certinho. Porque então, eu tenho 308, sobra... 3 timbares pra mim. Depois a gente cobre isso aí. Não, e o Rio também pode dar mais uma pra espada dele. Fazer, mas... Pra espadinha também, pra aumentar um pouco mais o ataque. Ajuda mais. Então, certeira, tem mais um no ataque. Aqui. O bônus vai pra 3. Boa. Se o Elder for colocar também é só pagar, né? Mais 300 pra colocar mais um na espada. Bom, eu tenho aqui 3 shibaris. E o Zaito, eu não sei se vai fazer mais alguma coisa na última semana. Cara, então eu vou fazer o kit de engenhoqueiro. Vou tentar, pelo menos. Boa. Tá bom. Nossa, é aprimorado, né? Então fica CD 25, certo? Isso. Beleza. Tirar. Gente, tá muito bom o time. 12 ou mais no dado. Não, tirei 11. Não foi. Puta. Ah, não foi. Não dá pra ganhar todas. Não. Nesse caso, você perde o dinheiro, né? Não, eu não coloquei aqui o bônus de mais 5. Com menos 5 mais 5, eu tô deixando 20. Tá? Ah, então eu tô falhando por 1 e por 2 aqui. Ah, então tranquilo. Você devia ter esperado eu rolar pilotagem. Você tinha rolado um 20. Pra limpar, né? Bom, verdade. Bom, gente. Nossa, saiu um 20. Vocês vão precisar rolar de novo. Vocês falam Ace, pilotagem. Justo. Verdade. Eu passo um drift. Daí eu chego assim, família. Bom, galera. Então vocês passaram o mês de vocês. Acho que 3 treinaram, né? 3 treinaram e um fez vários itens pro grupo, pra ele mesmo. E assim vocês passaram o mês de vocês. Primeira coisa, antes de mais nada. Fiquem full. Se quem não tiver, coloque PM no máximo, PV no máximo. Muito bom. E beleza. Bom, é assim vocês passaram o mês de vocês, um mês tranquilo, né? Teve o treinamento, mas naquela uma outra situação, né? Ali na praia, fazendo as coisas de vocês, treinando. Mas o mês passou. Apresentei vocês ao meu cavalo. Isso. Mas o mês se passou. E agora, gente, falando, a gente tá entrando na aventura número 2 da campanha do Tirano. O nome dela, eu já dei spoiler pro Rafa e pro Dice, que estavam aqui na semana passada, eu falei antes da... Não só pra eles, né? Eu falei que tava ao vivo aqui, foi o nome da nova aventura. Essa aventura, ela se chama Coroa de Presas e Ossos. Perdemos. Nada? Aqui, ó, coroa surgindo aqui, ó, no Calopsita, ele virando um servo de Megalok. Nossa. Você é louco. Do indomável.
Nós, então, se passou um mês e agora a gente, a nossa cena é... Nós estamos de volta na taverna do Bacalhau do Porto. Vocês acabaram ali, um certo dia vocês acabaram se encontrando ali, né? Vocês ainda são um grupo, claro. E vocês estão ali comendo, o Elias está ali sempre daquele jeito dele, né? Falando se tá tudo bem. Ele tá muito feliz pela fama que vocês alcançaram. E ele sempre fala que a Ordem do Bahamut é da Taverna Bacalhau do Porto, né? Que vocês nasceram ali. E lógico. Vocês estão ali num dia ensolarado, quando a porta da taverna, ela se abre. Essa porta, viu? Alguém tem que trancar ela, tá ligado? Ô, no começo da aventura, o cara veio de cima, veio lá dos quartos, não veio da porta. Verdade, verdade. Então, ela se abre. E vocês olham, né? Tá bem tranquilo, tá sem música nesse horário da manhã. Tem poucas pessoas ali. O Elias tá ali, a atendente tá ali. A atendente tá mais sociável com o Calopsita. Então ela voltou a atender vocês. E... Calopsita. Então vocês estão ali comendo algum, provavelmente algum ensopado de bacalhau, tomando algum... Acho que vocês tomaram gorade quente aqui também, né? Que tem... E essa porta se abre e vocês olham pra uma figura muito exótica. A pele é muito morena, é muito escura. Ele tá vestido com roupas leves, mas em várias camadas, em tons de laranja e amarelo. Na cintura ele leva uma espada muito grande. Acho que ninguém usa uma montante assim, né? Essa espada, ela não é uma montante. Principalmente o Elder percebe isso. Ela não é uma montante, mas ela é tão grande quanto. Mas ela é curvada. Alguém é treinado em religião? Isso é uma katana? Uma banho, viu? Do Sephiroth? Ninguém é treinado em religião? Beleza. Cara, ele tem um medalhão no pescoço, dourado, cheio de pontas. Parece um sol com uma corrente. Deve ser de tenebra. Mas o que mais chama a atenção de vocês é que ele tá com a cabeça coberta, né, com um pano, e um lenço cobre o rosto dele, ele só tem a linha dos olhos, assim, e tem ele no Hero Forge aqui pra mostrar pra vocês. Oba! Gente. E aí eu já mostro aí pro pessoal da live também. Pera que meu Rovint travou. Ouvinte travar. Ah, não. Ó, vou mostrar para os jogadores. Vem aí, se vocês veem. É claro que ele não tá com essa espada na mão, tá? Tá. Ó. E agora vou mostrar pro pessoal da live. Então, basicamente isso. Entendeu? Naruto. Então, ele tem essas ombreiras também, com algumas peles. Ele tem uma armadura nas canelas também. Mas vocês percebem que os pés dele estão cobertos por algumas tiras de couro, mas os dedos estão à mostra. E vocês olham pra essa figura exótica que chegou na taverna. Ele parece olhar pra todo o salão comunal da Bacalhau do Porto. Na hora que o olhar dele passa pelo Elias, o Elias dá um meio sorriso, assim, um pouco empolgado. Mas ele continua o olhar dele e ele olha diretamente pra mesa de vocês. E ele começa a caminhar na direção de vocês. Peraí, deixa eu tirar aqui. Ia ficar na atenção, né? Porque não conhece, tá vendo? Eu olho pro Hiro, pro meus outros amigos. Inimigo? Não. E toma um gole da... Eu que acho. Que é que eu esteja tomando. Encaro ele assim. Mas conforme ele se aproxima de nós, John, o Hiro, ele levanta, né? E, tipo, espera ele chegar, ficar próximo. Tá. Ele para diante de você. Quanto você tem de altura? Quanto que o Hiro tem de altura? 1,70. Não é alto, não. Ele é um pouco mais alto que você. Mas quando os seus olhares se cruzam, você sente respeito dele por você. Ele faz ele faz uma mesura. É um pouco parecida com a de Tamunha, que você sabe, assim, pela sua cultura. Mas é diferente. Você sabe que parece que você é de outro lugar. Ele põe, tipo, a mão no peito, assim, e quando faz um... Não, não é que nem Attack on Titan, não. Mas ele faz uma mesura. Sim, né? Ele faz uma mesura pra você. O Rio responde. Um paladino de Linhu. Eu sou. Meu nome é Ahad.
do deserto da perdição. Paladino do grande vigilante Azir. Azir, aliado de meu senhor. É uma honra. Esses são meus amigos da Ordem do Bahamut. Calopsita. Calopsita. Elder Senpai. Elder. E Tsaitel. O cérebro da equipe. Ele faz a mesma mesura que ele fez pro Hiro, ele faz pra vocês. E fala: peço desculpa pela intromissão. Meu nome é Ahad. E como disse para Hiro, eu sou um paladino do grande Deus Sol. Eu gostaria de trocar algumas palavras com vocês, se possível. O Hiro olha pra espada dele, nas costas, né? Tá na cintura. Tá na mão. Na cintura, olha pra ele. Sente-se e beba conosco, por favor. Coma alguma coisa. O Calopsita tá meio sentado, assim. Ele coloca o pé na cadeira e, tipo, meio que empurra, assim, a cadeira pra ele poder se sentar. Uhum. Beleza. E o Hiro também se sente. Já entro, já puxo ele pra conversa. Antes dele falar, já pergunto também. Esta arma que você carrega não é uma montante, né, mesmo? Mas... posso vê-la? Tô curioso. Ele... bom, ele olha do Hiro, ele falou assim... peço perdão, mas prefiro fazer as minhas refeições reservadamente, pois a minha face é reservada apenas ao meu Deus. Ah... justo. Entendo, peço desculpas. Queria estar com o meu outro personagem nesse momento. Al-Adin? Al-Adin. Tá. Então ele puxa a espada, né, que o Elder pediu, puxa assim, faz um barulho. Vocês veem que é uma espada muito... ela é curva e muito grande. Ele coloca na mesma. É claro, esta é uma alfande. E você percebe que, apesar dela ser curva, não ser uma montante como você conhece, você percebe que pra manusear ela precisa de usar as duas mãos. Parece bem pesada. Eu olho pra ele assim e faço aquela cara de... nossa. O Elder responde, né? Uhum. Nunca tinha visto uma arma tão bela. Eu achei ela simplesmente única. Não sei quantas tem por aí, mas gravarei na memória. Muito bela. Adoraria vê-la você usando em batalha. Ele assente assim. O Zaito percebe que é uma arma de qualidade. De boa qualidade. Coloca de volta na bainha. É, meu amigo fez essa armadura, sabia? O Elder tava orgulhoso, tá? Viu também? Eu me sinto ótimo. Ele nem perguntou, o Elder já saiu falando e é isso. Vocês percebem que ele é um homem muito gentil, ele fala. De fato, é uma armadura muito bonita e parece de ótima qualidade. Ele... mas o motivo que me traz até vocês, a Ordem do Bahamut, é preocupante, devo dizer. Não se preocupe. O que acontece? Conta pra gente. Abre o coração. Cheguei na cidade faz alguns poucos dias e... estou em uma busca. Estava atrás de um bando. Uma companhia mercenária chamada Irmandade das Escamas Verdes. Matamos. Não, todo mundo se olha agora, né, gente? Tipo... A gente não matou, não. A gente tá atrás dela. Sim. Brincadeira. Há pouco... nós... há pouco tempo nós... tivemos um envolvimento com eles. Eles causaram muitos problemas às pessoas de uma cidade. Eu acho isso imperdoável. Não sabe se foi eles. O que você falou? Principais suspeitos. Não sabe se foi eles. Foram eles! Entendo. Eu tive conhecimento do grupo de vocês pelos seus feitos magníficos no templo submerso. Fizemos tanto assim, né? Só ajudamos as pessoas que estavam precisando. Templo submerso. Exato. Templo submerso. Oh. Kikinho não. Isso aí explicou. Kikinho não é Kikinho. Fala, água.
E por que precisa de nós? Bem... Vamos forte. Eu estou perseguindo uma pessoa desde Valcária. Uma pessoa... que está reunindo itens extremamente perigosos. Esse grupo de mercenários foi contratado para pegar um desses itens no templo submerso. Infelizmente, eu... O Calopsita tá mostrando a mão só assim? Ele não sabe o que, como chamar. Ah, sim. Esférico, Calopsita, esférico, foi o que o Saito disse. Férico. A gente identificou que eles teriam roubado tipo um medalhão de uma estátua. Uma estátua que tinha um tridente. Ele suspira, sim, coloca a mão na mesa. Era isso que eu temia. Deixa eu fazer uma busca nas minhas informações mentais, peraí. Vai lá, né? Ah, sim, aqui, eu só espero que não seja um negócio que parece uma bolota de sagu. Parece o quê? Uma bolota de sagu. Só espero que não seja o disco dos três. Não, tem algo pior. Se você juntar 20, um paladino já usou por aí. Ah, tá. Coloco no meu corpo, tudo. Ele fala... Coloco no... Bem, esse grupo que... Esse grupo que estou perseguindo não é a pessoa por trás desses itens, mas foram contratados para recuperá-los. O que eles roubaram no templo submerso, certamente despertou a criatura que vocês... É que chegou um sub aqui quase agora e me... Obrigado. Valeu. A Lê fez 12 meses de sub. É. E ele fala... O item que estou procurando certamente despertou a criatura que vocês mataram 30 dias atrás. Um medalhão. Uma das heranças do tirano. Ah, as heranças. Ah, falou o nome da campanha, na campanha. Aê! As heranças. Que tirano? Herança. Ah, palavra difícil. O senhor deseja ajuda pra caçá-los, então? Sim, veja bem. Estão familiarizados com o nome de Nidorath, o tirano descarnado? Na verdade, eu não faço ideia. Não. Se alguém tiver conhecimento, pode rolar. Não? Caraca. Como não, cara? Compra ele, Saito. Filho da mãe, né? Tá perícia, eu não tenho. Se eu tirar um 20, eu sei? Não. Tá. Provavelmente você não entende. Se você já ouviu esse nome, você não entendeu, né? E tal. Vamos aprender na marra. Eu posso saber, tipo, o que é perigoso. Nidorath. O tirano descarnado. Tem nome de Lorde Demônio. Alguém que o herói derrotaria. Palavra difícil. Eu também gaguejei pra falar, Clopsidio. O título que ele carrega já é um título de peso. Desculpa. Não gostei deste nome. Quem é esse tirano? Bem, não é quem é ele, mas quem ele foi. Nidorath foi um lich poderoso das Montanhas Sanguinárias. Foi derrotado séculos atrás por alguns heróis. Porém, ele deixou heranças malditas para trás que esses heróis juraram proteger. Essas são as heranças do tirano? Sim, eu perdi uma em Valcária, em um leilão. E agora, esses mercenários levaram outra desse tempo. Por que que ele leilou o bagulho? Ele tentou comprar, não, eu entendi. Mas ficou muito estranho, tipo, eu leiloei o bagulho, que eu sei. E perdi. O Hiro,
Se aproxima. Se essas heranças forem reunidas, eu só consigo imaginar que a vida de muitos estará em perigo, não é? Certamente. Os poderes sombrios que elas carregam não devem cair em mãos erradas. Aí, é um assunto sério, super perigoso, colocando o risco em vida, mas o Hiro sorri. Um trabalho para heróis como nós. É, mas vamos. Aí o Elder seguindo esse mesmo caminho, o Elder olha pro Hiro e fala: mas nossas mãos não são tão limpas assim. Não sei se estaria em boas mãos, em nossas mãos, afinal. Mas não temos muita higiene, às vezes lutamos. O Calopsita arranca pedaços, sim. Senhor Elder, certamente o que eu busco é que as heranças fiquem em custódia da Igreja de Asher. Após. Por que não as destruir? Ainda não. Ele para um pouco. Não sabemos como ainda. Geralmente um vulcão resolve. Poderosa igual Calupicita. Muito bem. Não diga mais nada. Iremos. Ele olha pra vocês todos assim. Não dá pra ver a expressão dele, né? Porque ele tá mascarado, mas seus olhos brilham. Dinheiro vai dar? Eu aponto pra ele assim. Ele vai nos pagar com algo melhor. Heroísmo. Heroísmo também é muito bom, mas... nos ajudará a sobreviver? Comer? Como? Heroguizo. Erotismo? Heroísmo? Ele vai pagar a gente com erotismo? Erotismo! Parece interessante. Bom, meus colegas aventureiros estão interessados em compensação. Morda quente. Erotismo. A Igreja de Asher é muito rica. E ela ficará feliz em recompensá-los, senhores. Ficaremos felizes em cooperar com a Igreja. Nossa, o Elda tá ficando um pouco meio cenário, né, com o tempo, mas tudo bem. A honra de cavaleiro, ó, mudando quando ele virou guerreiro. Pro cara, a pergunta do Calopsita foi bem ingênua. Tipo, percebeu que tipo, ele não faz nem questão, não faz nem noção do que ele tá perguntando. É só porque, tipo, todas as missões a gente teve uma recompensa de alguma coisa. Sim. Mas que virou comida na sua barriga. É o dinheiro sendo transformado em pra... Senhora Had, quando começamos? Bem, o mais rápido possível. O primeiro passo, precisamos descobrir onde é a esconderijo de Irmandade das Escamas Verdes. Meu amigo de Saito aqui é o maior investigador de nosso grupo, pois é o único. Com certeza ele será capaz de ajudá-lo nessa questão. Sim. Eles aqui gostam muito de bater, mas de resto... Bater, realmente. Os três. Somos muito bons. Nosso grupo funciona em proteger o Tsaito pra ele resolver as coisas. Diz com orgulho. E curar vocês depois. Exatamente. De fato. Realmente. Galera, é o seguinte, agora vocês precisam... descobrir alguma coisa sobre essa Irmandade das Escamas Verdes. Vocês podem usar a investigação, claro. Vai ser um teste estendido pra vocês conseguirem a info. Vocês podem usar a investigação, como prevê o livro. Ou vocês podem usar qualquer perícia que vocês quiserem, com uma boa explicação. Atletismo daquele... Tô brincando, deixa eu ver. Será a minha terceira tentativa de usar War? War seria legal, hein? War é legal. Nossa, tem uma, John. Diga. Será que você aceitaria que eu usar atuação como uma forma de ter visto alguma peça de teatro, alguma peça que eu interpretei como gladiador em algum momento que possa ajudar nessa questão? Não, porém, eu deixo que você faça uma peça com informações, tipo, sabe, jogando um verde pra plateia pra ver se alguém comenta alguma coisa. Improviso, me dá um lugar, assim, um lugar com nome verde, aê, boa, legal. Agora um grupo aí, vai, uma herança de um inimigo, vamos lá, Discar, aí, boa, tá bom, pode ser.
Muito bom. Eu quero usar adestramento pra ver se algum passarinho sabe. Se algum passarinho me contou. Tá bom. Bom, rola a primeira investigação, né? É, pode usar então primeiro. Beleza, então vamos começar a fazer do jeito certo, investigando. Obrigado. Vai dar certo ou não, eu não sei. Mas essa vai é a sim, perícia. Aí, vai lá, investigação, foi bom. Deixa eu ver minha peça agora, rapidão. Boa, foi bom. 20. Nossa, eu não vou tirar, não vou chegar nem a 13 na minha de novo, nunca chega. Se o Calopsita for bem agora, você não vai precisar rolar. Graças a Deus. 15, não foi tão bem. Rola aí, Elder. É melhor que eu, tá? Vamos ver. Eu vou... Mas eu sabia que ia tirar o valor. Não chegou nem a 13. Tá, vocês estão com 2 sucessos e 2 falhas. 7, né? Alguém pode repetir um teste aí. Não, quer dizer, investigação não pode repetir, os outros tem que pensar em outra coisa, se for usar outro... Eu confio no Zaito. Vai, Zaito. Beleza, então vamos fazer o quê? O que mais que eu sei fazer? Você pode rolar a investigação de novo, tá? É, investigação. Plus. Ah, então tá. Porque é o base pra obter uma informação. Depois eu posso fazer outra coisa. Ativar minha engenhosidade, não? Pode, claro. Então vou fazer isso. Já que eu tô cheio de mana, vou botar uma engenhosidade, aí eu ganho minha inteligência. Nossa, ainda bem que eu usei, porque eu tirei um 3. Essa foi a terceira falha. Perfeito. Boa. Tudo bem. Tá, o que eu posso usar o minha engenhoca, que dá orientação, eu jogo duas vezes? É pra qualquer perícia? Pra qualquer perícia mental. Na verdade, eu escolho um atributo e qualquer perícia daquele atributo. Aí eu escolho inteligência. Muito bom. Tá, pode ser então, pode ser. Ai, nossa, salva nós. Boa. Nossa! Boa. Atropelou o planeta, tá ligado, velho? Agora tá. Sim. Tá, o que que acontece, então? Vocês saem, né, em busca dessas informações. E o Zaito, nesses 30 dias que ele passou na cidade, ele conseguiu muitos contatos, né? Conheceu algumas pessoas e começou a conversar com algumas pessoas. E ele começou a buscar informação, companhia mercenária aqui de Samburdia. Você ficou sabendo que não era muito comum que tivesse companhias mercenárias em Samburdia, né? Agora nas repúblicas de Samburdia. Beleza. O Hiro fez a atuação dele com uma história de mercenários... De companhia mercenária. E aí começou a ouvir falar sobre companhias mercenárias de Portsmouth. E aí, com base nisso, o Zaito, ele começou a fazer perguntas certas, né? Perguntas menos genéricas para as pessoas. E aí vocês descobriram que a Irmandade das Escamas Verdes era uma companhia de mercenários de Portsmouth, onde hoje é a Azlot. Depois do fim da guerra Artoniana, né, contra o Triângulo de Ferro, que era Yuden, que hoje é a Supremacia Purista, Portsmouth, que hoje é Azlotia, um reino de mortos-vivos, e contra Allen, que continua sendo Allen, essa companhia ela saiu de Portsmouth. Ela saiu de Portsmouth e veio para Samburdia, onde que hoje é as Repúblicas Livres de Samburdia. E ela tinha muita influência de... Dragões Verdes, por isso o nome Escamas Verdes. Então eles tinham alguma coisa com Dragões Verdes, então eles colocaram esse nome, quem fundou a companhia. E vocês sabem que eles estão, a base deles é em algum lugar nas florestas ao norte de onde vocês estão. Há dias de viagem daí. Perfeito, não, eu vou falar tudo isso pra eles. Enfim, detalhes. A gente tem que ir pra floresta, gente. Não tem saída. É incrível como vocês descobrem essas coisas. Eu, na minha busca, encontrei 3 capivaras. Cadê a minha capivara aí, ó? Tem capivara na aventura, conseguiu. Uma viagem pra floresta? Isso sim tem cara de aventura. Vamos precisar de suprimentos, né? Umas tendas, repelente. Existe repelente ar? Deve existir. Repelente, rações e etc. Calopsita, você manja dos matos, né? Hiro fresco.
Riro fresco. Pessoal, o que a gente vai fazer? Dormir chão, comer inseto, beber água da fonte. A gente vai avançar um pouco, né? Até que já tá acabando a sessão. E aí, no tempo, esses 15 dias até a próxima sessão, quer dizer, eu tenho que ver a data aqui certo, que tá chegando o fim do ano, né? Depois a gente vai parar um pouco, né, gente? Dia 10, a próxima sessão seria dia 10. Eu acho que essa vai ser a última, se for ok pra todo mundo, do ano. Depois a gente volta, só depois. Logo na minha arte! Bom, enfim, a gente vê. Então, nesse tempo que a gente vai ter entre aventuras, vocês podem comprar os equipamentos que vocês precisarem. Comida... Entendeu? Que aí, acho que você já compara equipamento de combate, os equipamentos mais... Você só teria que comprar comida, corda, essas coisas, não sei. Então a gente... Vocês podem fazer isso em off e a gente dá um avançado. Primeira coisa, o Ahad. Tem dois pontos sobre o Ahad. O Ahad... Ele é um aliado. Ele é um aliado. Ele é um aliado fortão veterano. Uau. Quem é que vai ficar com ele? O veterano dá o quê? Só pra saber. Eu acho que ele vai dar... Eu acho que é mais um D12 em dano. Nossa. Isso é muito bom pra mim, mas eu só posso ter um aliado no momento, não é? Um de cada vez. Quando você já tiver... Tem um? Não, mas quando eu você... falo... Se você tiver com a sua montaria, você não pode estar com a Had. Agora, se você não invocar ela, aí você pode estar com Eu acho, ó, minha opinião, mas vocês podem falar também. Eu acho que o melhor pra ter o Had ao lado é o Calopsita. Por quê? Ele bate mais de uma vez por turno. Então, cada golpe dele vai ganhar mais um D12. Também acho. A menos que a gente queira reforçar o dano do Elder. Mas o dano do Elder já vai crescer naturalmente. Não, eu acho assim que meu foco não é também dar dano. Aumentar o dano pra ajudar é uma coisa interessante. Mas o nosso principal dano é você e o Calopsita, assim. Então, acho que entre vocês dois. Então, o Ahad vai ensinar sobre o mundo pro Calopsita, vai ficar andando do lado dele o tempo todo. O Calopsita vai começar a aprender sobre Asgard. Então, antes de vocês partirem, ele para do seu lado e falou: parece que seremos parceiro, Calopsita. Calopsita. Pessoal, a gente vai resolver essa viagem até as florestas do norte, pra vocês alcançarem a floresta, com um perigo complexo, que é a jornada pelos ermos. Tá bom. Certo? Eu gosto desse teste. Que acontece? Vocês podem usar sobrevivência. Sobrevivência é fixa, pode usar quantas vezes quiserem até conseguirem. Ou outra perícia que vocês consigam dar uma explicação. Tá. Vocês precisam de 3 sucessos antes de 3 falhas para avançar. Tá. Cada falha que vocês sofrem 1d6 pontos de dano. Que esse dano representa cansaço e desgaste após o fim da jornada. Se vocês tiverem 3 falhas, vocês conseguem chegar no destino, mas vocês chegam acabados e aí vocês diminuem 1. Vocês estão no nível 4? Então vocês vão perder 4 pontos de mana do seu total até o fim da aventura. Se você ia tirar um nível nosso, eu te dava um soco na cara. Não. Vocês ficam 4 a menos do máximo de vocês de mana até o fim da aventura. Pra mim isso já é muita coisa, mas vamos passar, gente. 4 a menos é... Então vai lá. Eu acho que o nosso líder de sobrevivência é o Calopsita, né? É. Eu tenho 4 de sobrevivência, tá? Mas quanto? 4. Você tem a perícia? Não, sobrevivência. Eu não tenho. É que eu tenho a perícia, né? Mas o seu total final é mais 4? É mais 4. Então tá. É porque meu atributo base é 10. E você? Bom, o Zaito pode rolar com vantagem, né? Mas ele escolheu inteligência, não foi? Ele escolhe o atributo. Então magia. Então é melhor o Zaiter, porque ele tem chance a mais, né? Bem, acho. Na dúvida do Zaiter. Você é tipo o nosso líder, cara. A gente só não admite. A não ser que você tem quanto de sobrevivência? 2. Mas 2? Ele falou que pode jogar outra coisa. Não posso jogar uma investigação nessa viagem? Porque daí saber... coisa, você não consegue lançar essa magia em mim? Acho que sim. Uma criatura? Sim. Orientação, boa isso. É orientação, boa. Porque daí você rola em mim e eu já tenho 4. Beleza. Menos. Boa, eu ativei a engenhoca em você, vai lá. E daí sobrevivência faz mais sentido pro rolê. Calopsita tem máquina agora. Pode rolar então. Calopsita! Olha só. Você tá com o chapéu de pensar.
Certo. É, tu tem que pensar num nome de calopsita tecnológico. É o Mecalopsita. Mecalopsita. Perfeito. Tá feito. Mecalopsita. Mecalopsita. Vixe! Mecalopsita! Fazer umas partes robô pra ele agora. Super! Eu vou pedir pro cara que faz aquelas ilustrações, eu vou falar pra ele fazer um Mecalopsita. E aí, um crítico dá alguma coisa pra gente, John? Não. Ô, John, pensa aí, né? A aventura é sua, ô, mano. Que isso, cara. John, é duas vezes. No, duas vezes o quê? Duas vezes o sucesso. Não é. Uhum. Então, é crítico. A gente tá trabalhando com o T20 base aqui. E o T20 base... 20 não dá nada no T20 base? Não dá nada, velho. Só que dava. Só é sucesso, né? Sucesso automático. Triste. Tá bom. É, nossa. Ô, Ace, pilotagem, por favor. Opa, calma lá. Vai o Hiro agora? Vai rolar alguma coisa? Vou eu. Olha, viu? Eu sei, hein? Vamos quebrar esse John, sistema. O que eu quero fazer? Pra estrear o Uma, enquanto o Calopsita nos ajudou na sobrevivência com seu novo elmo mecânico, o Hiro, ele cavalgava o Uma, né? Uhum. E ele cavalgava nos ermos, ele ganhava distância nas florestas pra identificar o campo, pra ver a frente como se fosse um batedor. Tá? Então eu vou rolar cavalgar. Tá bom. Olha, não aí. É meu mais alto, mas eu quero estrear. Nossa, que merda. Não foi comigo. Próximo. Pode ir próximo. O Hiro, ele se deu uma atrapalhada ali na primeira vez que ele começou a cavalgar o Uma. E vocês perderam um pouco de tempo. Ah, e vocês tomam um D6. Rola o dano? Quer rolar? Posso rolar. Rola é aí. O quê? Um D6? Um D6. Quatro de dano. Todo mundo. Ai. Pode ir aí. Vou rolar mais um. É, Zaito, salva nós aí, porque eu fui uma bosta. Ai. Puta, tudo comigo o negócio. É, ai, investigação. Cara. Você é o melhor de nós, mano. Não vai, investigação, vai. Não, tá só me cantando esse dice. Só é de cantar os outros. Deu certo. Deu certo. Tá bom. Vamos ficar aqui. Quando o Elder não toma dano, eu falo, é o melhor. Tá, então, o Calopsita, então, guiou vocês pelos ermos, né? Falei, por uma parte do tempo, mas sempre que vocês encontravam algum viajante perto das estradas, o Zaito conversava com ele, perguntando informação e tal. E vocês conseguiram, através de muitos dias, alcançar as bordas da floresta. Então, conforme vocês vão se aproximando dessas florestas ao norte, vocês, não muitos metros, uns 9 a 12 metros, mais ou menos. John. Oi. Tenho que ser honesto, a gente só precisava de 2 sucessos? 3. Então falta 1. Não, o Calopsita passou em 2, pô. Ele rolou 2 vezes por causa de orientação. Ah, ele rolou 2 vezes? Eu pensei que ele tinha rolado... É, então falta 1, galera. É, não, tem galera, que ser honesto. Gente, galera, deixa. Tá bom? Já foi. Vamos crítico! Crítico, pô, é isso. O crítico me deu, pra me gente, deu bônus. Porque a gente tá chegando na cena final, não tem problema. Bom, então quando vocês estão se aproximando, vocês sabem que vocês vão ter que adentrar naquela floresta, procurar sinais dessa companhia mercenária. Vocês veem vários pássaros saírem da copa da floresta. Amigos! E vocês começam a ver as copas das árvores se mexer. Perigo! Tem alguma coisa vindo, tem alguma coisa que vai sair da floresta. Claramente. Todo mundo faz um... Eu vou mudar o mapa aqui só pra vocês terem uma noção. Ah, vai deixar a gente ansioso até o ano que vem, mano. Ah, mas que de mim, você faz pior. Vocês... Mentira. De repente, sai uma criatura muito grande do meio das árvores. Ela parece um largato com asas. Largato. Mas o que seriam os braços dela se terminam em asas. E ela tem uma cauda que termina num ferrão. E ela sai, desesperada, assim, olhando pra tudo, mas com um olhar assassino, um olhar selvagem. Eu esqueci de fazer o token, só tenho Só tenho... Não, na verdade eu não fiz o handout, só tenho o token, eu vou mostrar pra vocês. Tá.
Tá aqui. Vou mostrar aqui pra vocês, peraí. Perdemos. Já era, gente. A gente tá. Imagino que a... Vê se aparece o token aí pra vocês. Aparece. Apareceu. Beleza. Pessoal, nada tá legal. Então vocês veem, bicho. Vocês veem essa criatura e ela olha pra todos os lados e ela mira vocês. Imediatamente vocês veem que ela tá ferida no pescoço, sangrando. Mas ela não parece nada amigável. E aí a gente termina a nossa sessão. Aqui. Deixa com o Ace, que o Ace vai ter aquela conversa com ele e vai resolver tudo. Tá. Calma, piscita! Ah, machucado! Muito bom. Bom, gente, legal, vou pegar nível de druida. Nossa. Um XPzinho, John? XP? Cadê? Ah, que vocês fizeram? A da bruxa ganharam. Deixa eu ver. É o pós-bruxa só. É treinar e aceitar a missão do Mohammed. É, e passar no teste. That's racist. É, foi racista, desculpa. É verdade. É, a Had. Ó, vocês ganharam. Ó, conseguirem... É que é o primeiro nome que vem na cabeça. Conseguirem a informação dos escamas verdes, né? Vocês ganharam 3 mil. Caramba! 9.200 e pouco. Não, tem que dividir. É, isso aí vai ser dividido. E ganharam mais 2 mil pela jornada, né, até a floresta. 5 mil no total. 5 mil dividido por... 1.250, mais 6.281, 7.531,25. 7.531. Aí o vírgula 25 nem conta, né? Às vezes, né, vai que ele dá 75 pra gente. É, vocês precisam de 10 mil pra upar agora. Não, tá ali. É. Show. Não, vocês estão no comecinho dessa parte ainda, dessa aventura, show, né? Bom, gente, isso. Terminamos aqui. Vou passar pros jogadores, pra eles darem boa noite deles, tudo que eles quiserem falar. É isso aí. Começa pelo Lucas. Lucas. Aí, obrigado. Bom, vamos ver se agora eu paro de só curar as pessoas, mas tá tudo certo, nenhum problema com isso. Olha, se for pela intenção deles, eu vou continuar pra sempre, né? Mas é isso, tô me divertindo pra caralho. Vambora. Tamo junto. Quem que é agora? Vai o... Pode ir, Ryu. Você escolhe. Vai, Ryu. Ó, gente, isso aí. Noite incrível. Sexta-feira sempre estamos juntos aqui, divulgando sempre que terça-feira sai, né, pra assistir. Tô lá assistindo de novo. Hoje foi divertido pra caramba. Muita coisa que eu não esperava. A gente sempre fica imaginando o que vai acontecer na próxima aventura, só que eu sempre erro. Nunca acerto, me preparo e nunca consigo. Crio cena na cabeça que errei drasticamente. Mas enfim, achei 3 capivaras, pra mim já foi meu auge dessa daí. Foi muito divertido, tá ótimo, sensacional. Saímos de uma dungeon e encontramos uma criatura gigantona pra enfrentar. Eu amo enfrentar criaturas gigantes. Dungeon e criaturas gigantes. Então saí de uma coisa que eu gosto e já entrei em outra. Enfim, muito da hora. Valeu, galera. Dice, manda. Muito boa, gostei muito da boss fight. Foi desafiadora. Mas a gente, né, nós soubemos o que fazer, que era aproveitar ao máximo cada rodada quando o bicho tava na sua. A gente sabia que ele ia fugir, então deu. Acho que nosso grupo tá bem equilibrado em várias instâncias, né? E o roleplay tá muito legal também, as interações. E muito bom, John. Muito bom, tá gostosa a aventura. Quero saber o que são essas heranças. Quero destruí-las. Quero uma katana maior e gigante. E adorei meu cavalo. Adorei meu cavalo. Eu tenho cavalo, minha arte vai ter cavalo. E é isso aí, gente. Pet com cavalo, mano, tem que pedir cavalo. Tem que ter cavalo, aumentou o preço, que ele já me passou aqui. Rafa, manda aí. Cara, gostei pra caralho. Achei que ia ser um pouco mais problemática aquela bruxa lá, porque ela já chegou dando trintão em mim, né? Falei, tipo, achei que não ia aguentar muito, não. Mas deu certo, como o Jimmy disse. O time jogou bem, a gente conseguiu driblar bem ali. O meio de campo teve um probleminha no começo, mas a gente conseguiu efetuar ali um bom jogo e estamos jogando bem. É isso aí, né? Tamo bem. Uhum. Agradecer aqui as curas que vieram pro Calopsita. Nossa, obrigado. Muito obrigado. Precisa de um healer em Pathfinder, tá? Sábado eu não jogo.
Sábado, meus sábados são sabáticos. Tô comentando aqui, tá um healer. Tô brincando. É, não esqueçam, semana que vem, na terça-feira, tem essa live aqui, vai estar no YouTube. E na sexta-feira, temos Juninho Kikei com nossos personagens orientais sendo sábios e batendo em Yakuza. E vai ser a última do ano também, né? Semana que vem é a última do ano? Eu acho que sim. É. Acho que é. É aquele negócio, né? Yakuza não se faz nem acordo. Se Yakuza rolar, se né? mata. Semana. Yakuza se mata. Eu mato o Robson se não tiver. Vai morrer, coitado. Por quê? Ele tá ansioso. Não. Ah, não, vai ter. Não sei. Eu acho que talvez não seja a última do ano, não. Aí a gente tem que conversar com os jogadores daí, depois a gente vê isso. Talvez você possa. Não. É porque. Porque seria dia 3, depois dia 17. É. Eu só queria fazer uma pergunta. Você tinha falado que você ia falar duas coisas sobre o Arad. Uma que ele é aliado. Ah, é verdade. Qual que é outra coisa? Eu tava pensando se eu deixava só pra quando ocorresse. Mas acho que, como ele é um paladino, ele vai deixar as coisas claras. Ele quer uma parte dos espólios. Não, ele quer uma parte dos espólios, porque ele tem que dar pra igreja. Tá bom. Ah, então tranquilo. Por ouro, né? Hã? Não, mas aí ele vai na casa de câmbio e troca. Olha, que bandido. Eu não sabia que vocês iam falar safado. Isso, velho. Você tá roubando, John. Você tá roubando. Se o Calopsita morrer, eu vou fazer o Aladdin, que é o meu ladino de água. Nem existe casa de câmbio nessa época. Eu acho que existe. Existe. Bom, enfim, gente. Foi muito legal. A gente terminou a primeira aventura. 4 sessões. A gente terminou a primeira aventura, começamos a nova. Foi dar um susto, mas é difícil mesmo. As criaturas do T20 elas batem forte. A gente conseguiu. Mas acho que vocês conseguiram, vocês foram bem. Ela era um boss, ela tava sozinha contra vocês. E ela derrubou o Calopsita, chegou perto de derrubar vocês, mas vocês conseguiram vencer ela. Ninguém morreu, ninguém chegou perto de morrer. Então vocês estão muito bem. Vocês estão bem tunados agora, né? Porque vocês estão com coisa do próximo nível, estão com a Rádio, então acho que vai dar bom. E é isso aí, gente. Muito... É igual no Pendor, 2 tanker é sucesso em qualquer aventura. Muito obrigado a quem assistiu, quem vai assistir. Muito obrigado aos jogadores que estão embarcando na campanha que eu estou escrevendo. E é isso aí, gente. Até a próxima. Até a próxima. Até semana que vem. Vai dar raid, John? Tem alguém aí pra dar raid? É que eu tenho que saber o nome exato, senão... Ale, tá no chat? Ale, tem aqui. Tem uma amiga minha que tá no chama. Que ela tá fazendo raid aqui. Tá jogando alguma coisa. Tá jogando Stardew Valley. Como que é o nome do canal dela? É A-E-I. A-E-I? Isso. A-E-I-T-H-N-E. T-H-N-E. N-E. Tá. Vamos ver se eu escrevi certo aqui. Tá indo. Tá indo, ela mesmo. Poucos segundos. Então, gente, brigadão. Boa noite pra todo mundo. Gente, até mais, hein? Valeu.